A Igreja Católica é uma das maiores instituições religiosas e sociais do planeta. Por causa da sua estrutura hierárquica, da organização do trabalho, da administração do patrimônio e das suas atividades lucrativas, muitos a consideram como uma das empresas internacionais mais importantes. A Chiesa oggi si muove come una merchant bank. Qual é o verdadeiro poder econômico dessa instituição? Como foi que ela gerou tanta riqueza? Nella Banca Vaticana sono stati riciclati i soldi della mafia. Qual é a função do Banco do Vaticano e de que forma ele destina seus recursos? As riquezas do Vaticano são investidas onde se realiza a lavagem de dinheiro. O Vangelo não escreve de nenhuma parte que os apóstolos e os sucessores de Pietro devem construir uma banca. Como foi possível que da austeridade de Jesus tenha surgido um império econômico daquele tamanho? O Estado do Vaticano nasceu em 1929, a partir do tratado entre o Papa Pio XI e o regime de Mussolini. Ho scoperto che per diventare santo è un'operazione che costa anche 100, 200, 300, 400, fino a 600 mila euro. A igreja acabou se tornando algo enorme. A igreja começou o milênio enfrentando grandes dilemas que podem determinar o seu futuro. Muitos religiosos e sacerdotes não dão testemunhos de coerência entre o que dizem e o que fazem. O cardinal Tarcísio Bertone reestruturou a própria casa, spendendo 500 milhões de euros dos soldi de um hospital que dovrebbe spendere quei soldi per le malattie dei bambini piccoli. Será que o Papa Francisco é a solução para os atuais problemas dessa instituição? Papa Francisco é stato eletto esclusivamente com este objetivo: reformar a Curia Romana, que era ormai arrivata ad un degrado de imoralidade inconcepível. Quais foram os motivos da sua eleição? Realmente o Sumo Pontífice administra os interesses da Igreja? Ou, como algumas pessoas asseguram, será que se trata de uma fabulosa estratégia de marketing que procura novos clientes? Será que a Igreja Católica é a maior empresa do planeta? Ou será que ela é só uma enorme religião que move a fé de milhões de seguidores? As fontes da riqueza e os ingressos monetários da igreja são muitos e provém de uma enorme lista de formas arrecadatórias. Esmolas, dízimos, primícias, pagamentos da administração dos sacramentos, batismos, casamentos, crismas, extrema-unção, heranças de particulares, aluguéis, investimentos e muitas coisas mais. Diferentes vozes críticas asseguram que a igreja acumula em ouro o maior tesouro do mundo. Il Vaticano ha una ricchezza che vale oggi intorno ai 15 miliardi di euro, che sono più di 16-17 miliardi di dollari americani. Ed è una ricchezza che viene divisa in una parte finanziaria e una ricchezza immobiliare. Il patrimonio immobiliare a Roma vale più di 4 miliardi di euro. Mas como e de que forma nasce essa instituição e sua riqueza? O papado que existe a partir do começo do cristianismo, do século I, e acima de tudo aquele que existe a partir do século VI, vai ter cada vez mais riquezas ao longo da vida medieval. Por isso, nos séculos 14 e 15, acredita-se que um terço ou um quarto de todas as terras europeias pertenciam ao papado. O Papa, que está em Roma, tem mais territórios do que qualquer rei ou governante da Europa nos séculos 14 e 15. Que motivo a Igreja usa para defender e conservar os tesouros artísticos e culturais de valor incalculável que ela possui? A Igreja tem a responsabilidade de cuidar do patrimônio artístico e o patrimônio humano, porque eles são nossas raízes. São um tesouro que ninguém pode tirar de nós. Seria uma pena se fossem perdidos por descuido. A Igreja tem o trabalho de preservar o patrimônio artístico e cultural.
E muitas vezes ela não tem recursos para fazer isto. E é uma pena que nem sempre possam cuidar dessas obras de arte como elas merecem. Le carte dimostrano che il Vaticano ha proprietà immobiliari importanti anche in Inghilterra, a Londra per la precisione, a Bond Street, una delle vie più eleganti e quasi tutta del Vaticano, il negozio dove c'è Bulgari è di proprietà del Vaticano. Como foi que a mensagem de unidade e de austeridade do Criador, a base da religião católica, foi se transformando em uma igreja com grandes quantidades de dinheiro e que muitos consideram ostentação? Uma das perguntas é: até que ponto as igrejas católicas usaram o conceito de humildade determinado por Jesus? Um homem chamado Nietzsche, no seu livro intitulado O Anticristo, fala o seguinte: em toda a história da humanidade, só houve um cristão, dois pontos, Cristo. Isso quer dizer que, se você está falando em humildade, essa mensagem não tinha sido levada em consideração. La Chiesa, per essere più umile, deve essere più povera. Anzi, deve essere povera. Deve avere uno spirito povero. Della prima beatitudine, beati i poveri in spirito. Perché deve riconoscere e vivere che tutto quello che la Chiesa possiede è un patrimonium pauperum e deve essere messo in a servizio dei poveri. Desde a Roma antiga, começou a formação de uma instituição que não deixaria de somar poder religioso, político e principalmente econômico. Qual foi o plano financeiro e monetário que a Igreja desenhou para incrementar suas riquezas? Principalmente no século XV e no começo do século XVI, a Igreja permitia o perdão dos pecados se o sujeito fizesse uma doação importante para a Igreja. O sujeito que doava suas terras para a Igreja, do meu ponto de vista, fazia isso apenas por um motivo. Esse sujeito acreditava cegamente que isso lhe daria acesso ao paraíso, menos tempo no purgatório e o perdão dos seus pecados. Le vecchie signore che lasciavano in eredità tutto alla chiesa, come diceva una mia cugina, tutto ai preti. Se fai del bene alla chiesa nell'aldiquà, ti ritrovi premiato nell'aldilà. E questo è stato uno delle fonti della crescita del patrimonio degli ecclesiastici. A Igreja vai investir seu dinheiro em todo tipo de empresas e, por isso, constantemente vai chegar dinheiro nos bolsos de Roma. E, por isso, se considera que no século XX e também no XXI, o papado tem muito, muito dinheiro. E aquilo deu origem a todo tipo de teorias, mais conspiratórias ou menos conspiratórias. Com o passar do tempo, o clero foi incorporando novas formas de arrecadar dinheiro e bens para a Igreja. Qual era a relação entre a caridade e o pecado? A purificação das almas e o dízimo? Por que algumas pessoas afirmam que esse pode ter sido um novo jeito de ganhar mais dinheiro? As indulgências chegam ao extremo no final do século XV e no começo do século XVI, quando o Papa Júlio II queria criar um grande prédio que ficou conhecido como a Basílica de São Pedro. Para isto era necessário muito dinheiro. Então a pessoa ia lá, pagava uma cifra determinada e com isto seus pecados, de certa forma, diminuíam. Ci sono migliaia di cause di beatificazione, c'è un ministero apposta che si occupa soltanto di questo, che fattura centinaia di migliaia di euro tutti gli anni grazie a questo incredibile business. O Papa Francisco não quer só ser bom, ele quer que as pessoas vejam que ele é bom. Ele quer que ninguém ache que o fato de dar esmola em troca de uma bênção é uma espécie de negócio, uma espécie de especulação, como aquela que condenou Lutero falando sobre o perdão, sobre as pessoas que davam esmola em troca de perdão. O Papa não quer que as pessoas paguem por sacramentos ou por bênçãos. Ele não quer que as pessoas deixem de ir à Igreja Católica porque elas acham que não têm dinheiro. Que ninguém pense que a fé católica deve ser comprada, que tem que pagar para batizar o filho ou para que o Papa lhe dê uma bênção. É a mesma mensagem que está no Evangelho. Jesus Cristo dizia:
dai de graça o que de graça recebestes. A forma da Igreja Católica arrecadar dinheiro não se encontra só nos sacramentos. O que a Bíblia fala sobre o celibato e por que esta condição é considerada por muitos peritos como uma estratégia esperta para aumentar seu poder econômico? Nos primeiros séculos, nos monastérios, as ordens religiosas estabeleceram votos de castidade, mas o clero secular, o clero que vivia no mundo, para este clero, o celibato era uma coisa opcional. Na verdade, este celibato se torna obrigatório no século XI. Timóteo falou muito claro. Os bispos podem se casar. O padre pode se casar. Não só isso, seria uma violação do mandato divino. Porque no Gênesis fala, não é bom que o homem esteja só. A Igreja, se apoiando no celibato do clero, garante também que as propriedades que um sacerdote ou um padre possa adquirir não vão se tornar uma propriedade individual, e sim uma corporação. Isso significa que vão ser da Igreja, e dessa forma a Igreja aumenta seu patrimônio. Surgiriam problemas econômicos quando eles perceberam, e isso é realmente um absurdo, que os filhos de todos os sacerdotes poderiam herdar os inúmeros bens da Igreja. Como se chegou à etapa moderna dos estados pontifícios? Vaticano é o nome de uma das sete colinas tradicionais de Roma. O Estado do Vaticano nasceu em 1929 a partir do tratado entre o Papa Pio XI e o regime de Mussolini. Dia 11 de fevereiro de 1929 se assinou o Tratado de Latrão. Eram uma série de acordos entre a Santa Sé e o governo de Mussolini. O Benito Mussolini faz uma coisa muito esperta, que é o Tratado de Latrão. Isso se trata simplesmente de resolver uma velha briga que existia na Itália desde o começo da unificação italiana de 1870, a partir de quando o Estado Vaticano fica dentro do Estado italiano. Concretamente, quais foram os benefícios que a Igreja teve com esses acordos assinados com Mussolini? Deixaram que a Igreja criasse um Estado autônomo, um país separado do Estado italiano, que se tornou o Estado do Vaticano. Houve um ressarcimento econômico muito importante durante o ano de 1870 até o ano de 1929, por estar submetido ao governo italiano. E, em troca disso, a Igreja deu a Mussolini o apoio político. A Igreja não podia opinar na política. E o Mussolini poderia escolher quem seria o bispo de cada uma das regiões da Itália e, claro, de Roma também. A partir desses acordos, começa a etapa moderna dos estados pontifícios. Diversas práticas e situações teriam ajudado a aumentar a fortuna ano após ano, século após século. Não se trata só dos bens materiais, como ouro, propriedades e investimentos no mundo todo. Mas também, ele está se tornando um enorme valor cultural. De alguma forma, os bolsos do Vaticano ficaram se enchendo até que o próprio Vaticano se tornou a instituição multimilionária que é atualmente. É impossível valutar o patrimônio de toda a Chiesa Católica. É praticamente impossível. Sicuramente parliamo di miliardi e miliardi di dollari. È impossibile saperlo perché nemmeno il Vaticano lo sa. O dinheiro arrecadado pela Igreja ao redor do mundo se concentra no mesmo lugar. Por que o Papa Pio XII criou um Instituto para as Obras da Religião, mundialmente conhecido como o Banco do Vaticano? Quanto dinheiro e quanto ouro administra e a que negócio se dedica? A incalculável fortuna da Igreja Católica se manteve em segredo entre os fiéis e as autoridades eclesiásticas. O que é exatamente o Banco do Vaticano e o que ele faz além de arrecadar? O Banco do Vaticano é uma instituição que foi criada para que as ordens religiosas, as instituições católicas, não tivessem seu patrimônio em poder de outros bancos que poderiam usar
esse patrimônio para investimentos não éticos, talvez investimentos em armas ou na indústria farmacêutica especulativa, e também para facilitar as transações econômicas nos países em que a Igreja era perseguida. Non solo, il Vaticano ha moltissimi soldi che vengono fatti da donazioni, tipo l'obolo di San Pietro, o attraverso i guadagni che sono fatti dalla sua banca, i guadagni finanziari, come lo IOR. Anche in questo caso questi soldi vengono gestiti in maniera, secondo me, piuttosto discutibile. L'obolo di San Pietro, per esempio, è una donazione che i fedeli di tutto il mondo fanno direttamente al Papa. Che benefici economici teve a Igreja Católica con il Banco do Vaticano come ferramenta di investimento e arrecadação? As riquezas do Vaticano também são investidas em empresas onde, por meio de estudos das redes bancárias, podemos ver que se realiza lavagem de dinheiro. Nella banca vaticana sono stati riciclati soldi della mafia, come ha dimostrato il Tribunale di Roma. Questi soldi sono in parte stati investiti su azioni come la Pepsi Cola, come la Dow Chemical, come la Exxon. È ovvio che tutto questo senza nessuna trasparenza e senza che i cittadini italiani sapessero nulla. Attraverso i canali della Banca Vaticana sono passati soldi per tangenti di corruzione ai partiti politici italiani di governo negli anni 80-90. Questi soldi, anche i guadagni, non vengono quasi mai dati ai poveri, ma servono, e questo non lo dico io, ma lo dice un lavoro della Commissione europea, servono per le necessità dei dicasteri romani e dei cardinali. Faz muito tempo, muitas pessoas, entre especialistas e grandes teólogos, se fazem a mesma pergunta. Como é possível que a Igreja acumule tantas riquezas, sendo que há tantos pobres no mundo? Como historiador da Idade Média, eu visito muitas igrejas. E algo que temos que enxergar é a riqueza da Igreja ao longo dos séculos, diante da pobreza imensurável de muitos. E essas pessoas pobres, e não é à toa, já se rebelaram várias vezes contra a Igreja. Quero acreditar que o Papa Francisco realmente vai mudar algo. A Conferência Episcopal Italiana, que é a mais importante do mundo, recebe diretamente dagli italiani quase 1 miliardo di euro l'anno, che secondo le pubblicità che i vescovi fanno in televisione servirebbero ai poveri, agli ultimi, ai paesi del terzo mondo. L'80% di questi soldi non va ai poveri. Seria possível terminar definitivamente com a pobreza se o Vaticano se desprendesse de toda essa riqueza que possui ao redor do mundo? Vender as propriedades da Igreja para acabar com a pobreza do mundo seria útil, mas serviria só para disfarçar o problema, não é? Eu acho que o que o Francisco está fazendo é mudar a cultura. Isso significa fazer com que a situação, o ritmo de vida daqueles que têm mais poder no Vaticano seja mais discreto, mais exemplar. Só o que o Papa Francisco pediu foi que as estruturas da Igreja fossem utilizadas para ajudar as pessoas. Ah, como eu vorrei uma chiesa povera. É per i poveri. A partir da frase "uma igreja pobre para os pobres", começou uma campanha de Francisco para tentar combater a corrupção e fazer isso de forma eficiente. Segundo qualcuno que pensa que o Vangelo debba ser uma sorta de guida, não, del Vaticano, o Vangelo não escreve de nenhuma parte que os apóstolos e os sucessores de Pietro devem construir uma banca. Temos que lembrar que a Igreja é uma instituição que acabou se tornando algo enorme, e é muito difícil conseguir controlar tantos grupos de influência dentro daquilo que é o Vaticano. Para alguns críticos e peritos nesse assunto, a Igreja Católica funciona de forma parecida com as empresas multinacionais.
La Chiesa oggi si muove come una merchant bank. L'Istituto per le Opere di Religione è la banca del Vaticano e controlla ancora oggi tutto il patrimonio finanziario della Santa Sede. Il problema è che lo IOR nel corso dei decenni è finito in tantissimi scandali, perché all'interno dello IOR hanno riciclato denaro i mafiosi, hanno riciclato denaro politici, imprenditori, tutte persone che non avevano alcun diritto, secondo le leggi del Vaticano, di avere i soldi allo IOR. Que documentos vieram à tona que colocaram em xeque a Igreja? O escândalo do Vatilix II poderá ser o começo das reformas que o Papa Francisco quer na sua Igreja? O nível de diversificação da renda e dos gastos do Vaticano? O que podemos ver por meio dos acontecimentos e dos Vatilix I e II? É muito obscuro. Era necessário que se fizesse uma reforma profunda. Em 2015, o Vaticano sofreu um novo e polêmico vazamento de documentos secretos. Esse acontecimento ficou conhecido como Vatilix II. Em alusão a um escândalo parecido que aconteceu em 2012, quando uma parte da correspondência do Papa Bento XVI foi exposta. Os novos vazamentos, diferentemente dos primeiros, revelam todo tipo de irregularidades nas finanças do Vaticano. Il Vatilix II è stato lo scandalo del 2015. State parlando con uno dei protagonisti dello scandalo perché io ho pubblicato nel mio libro una serie di documenti che ho di carattere finanziario e economico, che per la prima volta hanno raccontato la reale ricchezza del Vaticano e come questi soldi in Vaticano vengono gestiti, i soldi delle donazioni, i soldi che sono presenti all'APSA, gli immobili che il Vaticano controlla. Os dados do vazamento Vatilix II são muito interessantes porque são a prova da situação em que o Papa Francisco se encontrava antes da reforma. Na verdade, são um tesouro. O escândalo financeiro Vatilix II revela documentos que foram publicados em dois livros. Num deles, o autor Emiliano Fittipaldi denuncia irregularidades de todo tipo nas finanças da Santa Sé, apresentando o Vaticano com grandes problemas econômicos. Um buraco negro no sistema de pensões, corrupção por parte da cúria, desvio de fundos e a completa ausência de transparência nos balanços da Santa Sé. Segundo o Vaticano, sono state due le persone che mi hanno dato queste carte. Monsignor Vallejo Balda, che è un monsignor spagnolo che era il segretario di questa commissione d'inchiesta, e Francesca Immacolata Chacqui, che era il membro di questa commissione. Essas duas pessoas que foram contratadas pelo Vaticano para ajudar o Papa a fazer a reforma da Cúria Romana, essas pessoas se desviaram do caminho e fizeram algo que não deviam fazer. Todos os documentos secretos, os dossiês que o Papa devia ler para pensar nas medidas que deveria tomar, se tornaram públicos. Queste due persone sono state arrestate 5 giorni prima della pubblicazione del mio libro e del libro Via Crucis di Nuzzi. Sono state arrestate perché sono state accusate di aver divulgato informazioni riservate e aver messo a rischio l'interesse della patria. Così dice la legge Vaticano. Os vazamentos desses documentos tornam a Santa Sé inocente ou culpada desse enorme escândalo. Quando eles foram publicados, já tinham se passado muitos meses depois que começaram a realizar algumas medidas para evitar esses problemas. Por isso, algumas pessoas consideraram que o vazamento desses documentos era uma forma de parar com essa reforma. E para outros, paradoxalmente, era uma forma de apoiá-la. Para o Papa Francisco, isto foi uma traição. Foi uma punhalada pelas costas. Vorrei dirvi anzitutto che rubare quei documenti è un reato.
é um ato deplorável que não ajuda. Quais são os fatos mais escandalosos que o Vatilix expôs? Cardinali que eu, de cui ho raccontato nel libro, hanno, come Cardinal Tarcisio Bertone, ristrutturato la propria casa spendendo 500.000 euro dei soldi di un ospedale che dovrebbe spendere quei soldi per le malattie dei bambini piccoli. Invece lui ha preso, questi soldi sono stati dati a Cardinal Bertone per ristrutturare la sua casa da 300 metri quadri. Il cardinale resta ancora, mentre parliamo, nell'attico, a godersi un attico bellissimo con un sistema Bose da 30.000 euro e con i marmi di Carrara nei bagni, mentre Vallejo Balda, che ha soltanto dato queste informazioni, è in galera. Mi sembra, diciamo, molto contraddittorio come tipo di azione da parte del Vaticano. Durante todo esse processo, aquilo que veio à tona foi que tudo isto era uma história de uma superficialidade quase insultante. Será que as revelações dos documentos vazados ajudaram a Igreja Católica na sua tentativa de demonstrar transparência? Ou isto foi um golpe para a fé que faria a Igreja perder fiéis ao redor do mundo? Rapidamente, os vazamentos enfraquecem o papado. Isto é, se nós tornarmos públicos pecados de alguns sacerdotes, vamos estragar o prestígio dessa instituição tão valiosa que é a Igreja Católica. E vamos enfraquecer a fé, que é muito importante e valiosa para nossos crentes. É mais conveniente para a Igreja Católica salvar o prestígio dela, e é mais vantajoso esconder essas coisas do que revelar tudo. Io non credo che il Vatilix sia stato un male necessario per una riforma del Vaticano, semplicemente perché io penso che il Vatilix non sia stato un male, perché io penso che qualsiasi istituzione, soprattutto un'istituzione morale e religiosa come la Chiesa Cattolica, abbia solo che da beneficiare di una assoluta trasparenza. Non ci devono essere segreti. Esse tipo de vazamento sair à tona, por um lado, é inevitável nesse mundo das comunicações, onde nada pode se manter em segredo. Uma hora iam sair à tona. A curto prazo, isso pode desestabilizar a instituição, mas a longo prazo, pode beneficiá-la. Qual foi a reação e quais foram as medidas que o Papa Francisco tomou quando os alicerces da sua instituição foram sacudidos pelo vazamento desses documentos secretos? A reforma que o Papa Francisco realizou para ter transparência nas contas do Vaticano, para fazer com que nenhum delinquente pudesse se aproveitar das instituições do Vaticano, para mim é irreversível. Voglio assicurarvi che questo triste fatto non mi distoglie certamente dal lavoro di riforma che stiamo portando avanti con i miei collaboratori e con il sostegno di tutti voi. Então, chegou o Papa Francisco e disse uma coisa importante, que a reestruturação da Santa Sé não deveria ser um trabalho da Cúria, e sim de órgãos externos que são os responsáveis por propor as mudanças que poderiam ser feitas. Eu acho que não tem jeito de deter essa reforma. Atualmente, o Vatilix II é uma das preocupações mais importantes da Cúria Católica. É um escândalo que ainda pode ter mais informação esperando para vir à tona. O impacto de Vatilix sulla stampa mondiale, ovviamente, é stato devastante. Mai prima erano usciti documenti riservati così importanti, soprattutto che riguardavano aspetti contemporanei della Chiesa. Io penso che la Chiesa debba smettere di lavare i panni sporchi dietro le mura leonine.
Será que esses casos de corrupção podem afastar os fiéis da religião? Essas revelações seriam motivos suficientes para perder poder dentro do vasto universo da fé? Hoje, um grande problema da Igreja Católica é que a autoridade perdeu a capacidade de criar credibilidade, de criar obediência e de criar continuidade. O que acontece é que a hierarquia católica e muitos religiosos e sacerdotes não dão testemunhos de fé e não há coerência entre o que eles dizem e o que fazem. Se a Igreja quiser recuperar a credibilidade e a legitimidade, ela tem que enxergar os problemas e começar a solucionar, senão... Porque enquanto os problemas ficarem escondidos, eles vão se tornar uma panela de pressão. Os mesmos peritos que percebem a quantidade de fiéis perdidos por causa desses escândalos acusam a Igreja de utilizar estratégias de marketing para recuperá-los. Até que ponto essas declarações são verdadeiras? Quais seriam as ações usadas para conseguir esses objetivos? Os vazamentos dos documentos financeiros secretos, conhecidos como VatiLeaks 2, não só abalaram a Igreja Católica, mas, segundo alguns especialistas e teólogos, também afastaram muitos fiéis ao redor do mundo. Será que a Igreja Católica criou uma estratégia de marketing com slogans de estilo publicitário e com uma fórmula para fomentar e somar seguidores? Por que algumas pessoas falam das aparições da Virgem, dos milagres dos santos e das canonizações como uma estratégia de marketing? A partir do século VIII, os católicos tinham a estratégia de utilizar os lugares sagrados dos povos dominados ou conquistados para colocar neles símbolos religiosos e católicos e, desse modo, começarem o trabalho pastoral. Conforme a Igreja ia evoluindo nos últimos anos, os papas destacaram cada vez mais a necessidade de levar santos a todas as comunidades. Aproximadamente no ano de 1357, numa igreja da França, começou a se exibir um manto com o corpo e o rosto de Jesus impressos. Depois deram esse manto a Santa Sé e ela o deixou na Catedral de Turim. Rapidamente, o sucesso trouxe um grande número de fiéis e também de detratores. Falam que esse manto é o tecido que cobriu Jesus quando ele morreu. O problema é que, na Idade Média, existiu o tráfico de relíquias, por exemplo. Isto é uma farpa da cruz de Jesus Cristo. Tanto faz. Então, isto me parece muito pouco... verdadeiro. Mas não é só essa relíquia que é considerada por algumas pessoas como uma hábil estratégia de marketing para atrair novos fiéis. Quando os conquistadores chegaram na América Latina, quando, entre aspas, descobriram a América, todos aqueles conquistadores fundaram muitas cidades com nomes ou advocações da Virgem. Essa era a melhor forma de se aproximar dos nativos, dos indígenas. E os próprios indígenas descobriram que a melhor forma para se encontrar e também dialogar com os invasores era através da Virgem. Outro tipo de acontecimento que é difícil de explicar pela ciência são as aparições da Virgem. Na América Latina, talvez o caso mais famoso seja o da Virgem de Guadalupe. A primeira grande aparição da Virgem aconteceu no século XVII, logo depois que os conquistadores chegaram na América, no México. Um índio chamado Juan Diego viu a Virgem. Foi onde os franciscanos estavam lá e lá estava a máxima aparição da Virgem, que era a Virgem de Guadalupe, padroeira da América Latina. E com ela vai se afirmar a ideia de mediação. Os franciscanos se opõem ao culto guadalupense porque acreditam que ele tem muitos elementos sincréticos. E outros discordam disso porque acreditam que é bom ter um culto que é compartilhado por uma parte dos católicos mexicanos e que é melhor fortalecer e dominá-lo. E essa é mais ou menos a política que está se desenvolvendo. Será que essas aparições são verdadeiros milagres?
Podemos pensar nelas como estratégias da igreja para fortalecer a fé ou para que os fiéis continuem acreditando. Investigamos como apareceu a Virgem e para quem. Se aparecer uma mulher, vão colocar um homem ao lado dela. É. Acima de tudo, um sacerdote. O tempo passou e muitas pessoas visitam o lugar onde a Virgem apareceu. E para isso tem que se inventar algo. Tem que falar que lá se curam os meninos e as meninas. Que lá as mulheres conseguem engravidar. Existe um nível de irracionalidade nessa crença. E eu acho que isso acontece porque ela não é consistente, não é racional, sabe? Não atrairia gente. Uma parte de você acredita porque você tem fé, mas você não precisa demonstrar a sua fé. Por que tem aqueles que consideram as canonizações também como um instrumento de atração de novos fiéis? É assim, as canonizações consistem nisso. A igreja propõe um modelo do bom cristão. A igreja diz, olhem, esse homem se comportou como um herói da fé e é um homem ou uma mulher que vale a pena imitar. No começo, cada uma das comunidades cristãs canonizava seus mártires. E depois a igreja começou a controlar esse processo. E agora tem uma série de provas e etc. E a partir do Concílio Vaticano II criaram-se outros requisitos. Entre eles, provar a existência do santo, a existência física da pessoa. Poucas pessoas sabem que este procedimento tem um custo econômico elevado e que isto significa um incremento elevado nos bolsos da igreja. A história da fábrica dos santos é uma das mais incríveis que eu descobri com a minha inquesta, porque eu pensava que para diventar santo fosse uma operação que a Chiesa fazia de maneira gratuita. Invece, eu descobri que per diventare santo è un'operazione che costa anche 100, 200, 300, 400, fino a 600 mila euro. Per me è uno scandalo incredibile quello che ho scoperto. Relíquias de procedência duvidosa, visões milagrosas difíceis de comprovar e canonizações envolvidas em manobras econômicas apresentam controvérsias, dividindo fiéis e detratores. Por que os detratores asseguram que a eleição do Papa Francisco se trata da mais ambiciosa estratégia de marketing da história do Vaticano? Se realmente tiver uma estratégia de marketing envolvendo o Papa Francisco, eu gostaria de contratar esse estrategista de marketing para minha empresa, porque ele conseguiu mudar completamente a cara da igreja. Eu acredito que o estrategista de marketing da marca Francisco é Jorge Mário Bergoglio. O mundo comenta sobre o estilo Bergoglio. Roma e o Vaticano vendem souvenirs nas ruas e os meios de comunicação no mundo todo falam da papamania. Será que a igreja está gestando uma mudança? Francisco renova a comunicação utilizando as redes sociais e, desse jeito, moderniza a forma de falar com milhares de fiéis ao redor do mundo. O Papa Francisco é um papa que posta tweets que são muito mais eficazes, que chegam a muitas pessoas e que ajudam muita gente. Nós vivemos num mundo que tem uma parte que é o mundo digital e os fiéis, por serem seres humanos e, portanto, quando o mundo vai numa direção, os fiéis seguem essa direção atual. E a igreja, nesse aspecto, mudou bastante. A igreja acabou se inovando muito e, com certeza, vai continuar se inovando. Ele é coerente nos diferentes dispositivos. A mensagem que ele transmite no Twitter é a mesma que transmite no Facebook e a mesma que transmite no Instagram. A mesma. É uma mensagem de carinho, uma mensagem que faz agir, que faz com que as pessoas se olhem nos olhos. Ele é um papa 3.0. Entre março e dezembro de 2013, mais de 2 milhões de pessoas foram às audiências das quartas-feiras na Praça de São Pedro. 4 vezes mais daquelas que Bento XVI reuniu em 2012.
Quais foram os motivos pelos quais a Igreja resolveu, pela primeira vez na sua longa história, escolher um Papa com o perfil de Francisco para dirigir o destino de bilhões de fiéis ao redor do mundo? Papa Francesco è stato eletto esclusivamente con questo obiettivo, riformare la curia romana che era ormai arrivata ad un degrado di immoralità inconcepibile. Acredito que o caminho de Francisco tenha muitos obstáculos. A escolha dele foi muita sorte. Num momento em que a Igreja Católica está envolta em rixas, numa enorme competição interna. I gesti che lui fa sono importanti. Per esempio, pochi si sono resi conto del primo gesto che ha compiuto la stessa notte del 13 febbraio del 2013, quando è stato eletto. Affacciandosi al balcone, non aveva la mantella rossa né la stola con le insegne di Pietro e Paolo, ma era semplicemente vestito di bianco e si è presentato come vescovo di Roma. Muitas pessoas afirmam que as reformas que o Papa Francisco fomenta na Igreja contemporânea estariam mexendo nos alicerces da religião. Respingano inoltre modelli economici disumani che creano nuove forme di povertà ed emarginano i lavoratori e la cultura della morte che svaluta l'immagine di Dio, il Dio della vita, e viola la dignità di ogni uomo, donna e bambino. O Papa Francisco destaca constantemente a necessidade de combater a corrupção. Ele diz que é algo que vai te levar para o inferno. Então, para que ele possa combater de maneira eficiente esse fenômeno que ele é terminantemente contra, resolveu criar mecanismos para que exista um funcionamento mais eficiente. E também tentou procurar em quais aspectos podia existir corrupção, porque a corrupção é uma coisa que ele é completamente contra. As declarações e as ações de Francisco dão volta ao mundo na televisão, nos jornais e na internet. Qual é o discurso que chama tanto a atenção? É necessário afrontar insieme la questione migratoria. Non si può tollerare che il mar Mediterraneo diventi un grande cimitero. O Papa Francisco, desde que foi eleito Papa, conseguiu se consolidar como uma espécie de consciência da humanidade. Para mim, que sou católico, a revolução que o Papa Francisco está começando me fez mudar o jeito de enxergar as pessoas. La Chiesa povera e per i poveri di cui parla Francesco sia ancora molto lontana dal diventare realtà. La Chiesa è ancora molto ricca, i cardinali sono ancora molto ricchi. Lui è l'unico che vive in 20 metri quadri, tutti gli altri continuano a vivere in 300, 400, 500 metri quadri. C'è gente che dice che Francesco è solo un predicatore, che fa solamente dell'apostolato, ma Francesco è un papa che governa. A Igreja Católica è una istituzione di dimensioni incalcolabili. Se passaram mais de 2000 anos de história desde que foi criada como uma instituição eclesiástica e é colocada por vários peritos à altura das maiores empresas do planeta. A história dos papas da Igreja Católica está manchada por crimes, traições, segredos e mistérios. Muitos teólogos falam sobre uma batalha no interior da instituição que está acontecendo há séculos. E os sumos pontífices não estariam livres dessas lutas. La Santa Sede e la Curia Romana avevano degli enormi problemi interni. Quais são os crimes e os pecados que ficaram escondidos no Vaticano durante séculos e que agora estão vindo à tona? Alguns sacerdotes cometeram um delito terrível de pedofilia. E isso acabou manchando a imagem da Igreja pelo fato de que se tentou esconder. Papa Benedetto XVI potesse finire in un attentato
Como se estabelece a estrutura de poder destes homens que governam a fé de milhões de pessoas ao redor do mundo? A Chiesa Católica, através dos séculos, se dá uma estrutura monárquica, imperial, em que o Papa comanda su tutti. Será que os papas da Igreja Católica sempre foram homens de fé e de humildade? Ou será que eles eram personagens ambiciosos que desejavam o poder? Certi papi sono stati troppo amici di dittatori, capi di stato sanguinari. A verdade por trás dos papas. Divindade próxima ao Todo-Poderoso? Representantes fiéis de Deus na Terra? Ou ótimos impostores escondidos por trás dos grandes muros do Vaticano? Atualmente, a Igreja Católica é uma das religiões com mais fiéis ao redor do mundo. Bilhões de pessoas professam sua fé, abraçando os ensinamentos do Novo Testamento e da interpretação que a instituição eclesiástica faz das Sagradas Escrituras. De que forma aconteceram os fatos pelos quais se passou da mensagem de um humilde e pobre campesino como Jesus aos papas da história do catolicismo? Pedro, segundo a tradição, foi o fundador, ele foi o primeiro para quem Jesus Cristo confiou a criação da igreja. Jesus diz a este homem que se chamava Shimon Bar-Yoná: a partir de agora você será pedra. O nome Pedro nasce naquele momento. Pedro é uma palavra derivada do grego e quer dizer pedra. E você será a base da minha comunidade, em grego, eclésia. E é de lá que a palavra igreja nasceu. Te darei as chaves do reino dos céus. E, portanto, tudo o que proibires na terra será proibido no céu. Tudo o que permitires na terra será permitido no céu. Desde o início da origem do movimento de Jesus, se trata de uma mensagem que é dirigida às pessoas que estão na margem. Isto é, as classes que não estão associadas com o poder. Isto é o que caracteriza Jesus. Pedro vai ser considerado tradicionalmente como o primeiro bispo de Roma, porque ele foi o primeiro que ficou à frente da comunidade clandestina dos crentes. Entre os anos 303 e 311, os cristãos sofreram a mais sangrenta perseguição oficial do império. Que tipo de mensagem Jesus proclamava que era capaz de alterar até as maiores autoridades do império entre os romanos? Essa é uma mensagem dirigida ao povo, dirigida às prostitutas, dirigida às mulheres, dirigido precisamente àqueles que eram rejeitados pela igreja. Também está dirigida àqueles que não eram beneficiados pelo poder, e era exatamente por isso que era claro o perigo que um movimento como o de Jesus representava para as classes governantes. Nas primeiras épocas, esses crentes de Jesus eram os hereges com os quais iriam brigar, iriam lutar. Longe de silenciar a fé cristã, essa perseguição outorgou um caráter heróico aos apóstolos. E seu martírio conseguiu alimentar essa nova fé que foi se estendendo rapidamente por todo o Império Romano. No ano 313, o imperador romano chamado Constantino disse: a partir de hoje está permitido ser cristão. Por que Constantino permitiu que Pedro fosse considerado oficialmente o primeiro papa da Igreja Católica? De alguma forma, ele era um imperador encurralado. Encurralado pelas guerras internas, por todo aquele ciúme que estava por trás do império. E ele mesmo percebeu a besteira que foi perseguir os cristãos. Ele percebeu o que ele devia fazer com toda essa fé crescendo, com toda essa mensagem tão rara, tão estranha. Essa fé que ele e todo mundo deveria seguir e, mais que tudo, oficializá-la. Quais foram as reformas, pactos ou estratégia que Constantino utilizou para aceitar o catolicismo como religião oficial dentro do império? O melhor era dizer que Constantino tinha se convertido, porque assim o trabalho seria mais fácil e ele poderia ter mais poder com os povos que tinham essa fé. Ele se aproximou dos grupos cristãos, ele conviveu com eles.
E ele usou muito da ideologia deles, muito da teologia deles para fazer a sua. Teoricamente, o cristianismo poderia não ter nascido, mas nasceu e ficou. Não podemos esquecer que hoje, aproximadamente 2 bilhões de pessoas... Repito, 2 bilhões de pessoas são de origem cristã, apesar de continuarem sendo crentes ou não. Como foi que um filho de um carpinteiro que pregava descalço acabou sendo representado por autoridades de grande poder econômico que estão rodeadas de luxos? Que menções a estas figuras podem ser encontradas dentro das páginas do livro sagrado? Não existem menções sobre o papado. As menções que o papado diz que existem são ambíguas. O fato de Jesus dar as chaves do reino dos céus, o fato de Jesus escolher ele por cima dos outros discípulos... Bom, isso é uma construção papal da origem do papado. Mas quando eu leio a Bíblia, eu não tenho motivos para pensar que precisa existir o Estado do Vaticano. Como se introduziu a figura do Papa e de que forma ele era eleito? Durante os primeiros 3 séculos do desenvolvimento do cristianismo, eram escolhidos, vamos dizer, essas pessoas que mereciam respeito para dirigir a todos. Eles se chamavam de papas. Mas isto era um apelido carinhoso, sabe? Esse nome não implicava o sentido de autoridade que adotou mais tarde. Quando se constrói o papado? Esse é um fenômeno antigo e medieval. Não tem nada a ver com Jesus, não tem nada a ver com o cristianismo inicial. É um fenômeno posterior. Il grande passaggio interviene nel 4º secolo d.C., quando il cristianesimo, che era una religione perseguitata, diventa religione di Stato. Nel momento in cui diventa come uno Stato, assume moltissime caratteristiche dell'impero romano. O cristianismo nasce do Império Romano. O Império Romano era uma sociedade hierárquica. Ela não nasceu do nada. As pessoas que faziam parte desse cristianismo, que o criaram, eram aqueles que viviam numa sociedade hierárquica. Então, é mentira o que se diz dela ter sido pura até que o Estado romano a absorveu e a perverteu. E nel Medioevo abbiamo dei papi come Gregorio VII, sotto cui c'è un documento che si chiama Dictatus Pape, in cui si afferma che il Papa è superiore a tutti i monarchi della terra. Ecco perché c'è il triregno, questa specie di corona che ha 3 corone per dimostrare che il Papa è superiore ai re ed è superiore agli imperatori. Altri papi come Innocenzo III proclamano la superiorità del Papa su tutti i regni del mondo. O imperador in Roma era conhecido como il Pontifice Massimo, a máxima ponte com a divindade. Os romanos acreditavam que o imperador era um homem-deus que se comunicava como uma ponte, um pontífice, com os grandes deuses. Mas exatamente quando foi que o Papa começou a ser chamado como um imperador romano? Precisamente no século IV. Se a religião católica conseguiu se institucionalizar dentro do Império Romano, quais foram as simbologias que adotou para se misturar ao poder imperial? Lentamente i papi indossano anche i vestiti degli imperatori, il mantello rosso, le scarpe di porpora. La stola indicava il potere delle chiavi, cioè il potere del papa di essere anche capo di Stato. Os símbolos tradicionais dos líderes da Igreja Católica se encontram com o papado de Francisco. Que reforma esse Papa adotou diante dos gestos que seus antecessores mantinham? Lui, com um gesto solo, se é spogliato de tudo, cioè se é spogliato de 16 secoli de tradição. La faccia funerea, bianca e trasudante sudore del cerimoniere che aveva in braccio la stola del Papa. Dicono le voci che cercarono di convincere il Papa di mettersi le scarpe rosse e la mantella e il Papa rispose che se le piacciono così tanto se le metta lei.
Questo Papa ha cominciato a porre dei gesti coerenti con il suo nome, perché il nome che ha assunto di Francesco non è un nome papale, ma è una condanna per lui. Existem séculos de história por trás da construção do primeiro Papa do catolicismo, com alguns momentos de escuridão e tramas secretas que atravessaram a metamorfose atual do Santo Pontífice. Os líderes da Igreja Católica Apostólica Romana são considerados pelos fiéis como representantes diretos de Deus na Terra. Será possível que os papas contemporâneos escondam seus atos associados ao pecado diante da fé cristã? Será que realmente o Papa João Paulo II teve uma amante que escondeu do Vaticano? Qual foi o motivo da renúncia do Papa Bento XVI? Que segredos vieram à tona com o vazamento dos documentos conhecidos como VatiLeaks? O Papa representa na religião católica a máxima autoridade religiosa. Abaixo dele se estende uma corrente hierárquica de cardeais, bispos e sacerdotes que chega a todos os cantos do planeta. Como surgiu a hierarquia que administra essa religião de multidões? No passado, existiram muitos conflitos sobre o assunto de qual bispo tinha mais autoridade sobre qual bispo. E quem determinou isto? A política e a guerra. Temos que pensar que o Vaticano tem uma história muito obscura. O nascimento do Estado do Vaticano e a eleição de distintos papas foram documentados através da história. É assim que surgem versões sangrentas, carregadas de mistério, traição e lutas pelo poder. Será que se atentou contra a vida de um papa dentro da própria religião? Será que se cometeram crimes e tentativas de assassinato contra a figura mais importante e venerada da religião católica? O papado é a estrutura existente mais velha que há. Parece uma sequência de indivíduos, com defeitos e qualidades. Bonifácio VIII, de alguma forma, foi o maior exemplo de papa entre os papas medievais. Ele foi acusado de vender e de comprar cargos, até o ponto de ele acabar sofrendo um atentado. E Formoso fez parte de um dos episódios mais originais da história pontifícia. Quando ele morreu, o Papa sucessor o tirou do sepulcro e o fez enfrentar um julgamento. Todas as decisões de Formoso se anularam e o cadáver de Formoso foi jogado no Rio Tibre. Estevão também não terminou muito bem. Os opositores dessa época, no movimento pendular político, levaram ele à cadeia e, aparentemente, ele foi esganado pelos próprios carcereiros. Com João aconteceu a mesma coisa. Ele foi educado, aparentemente bem educado, para ter uma vida mais laica. Aos 18 anos, quando foi eleito Papa, João, evidentemente, não tinha muita vocação sacerdotal e ele foi facilmente vítima de difamações, não é? Então, ele ficou conhecido na história como o Papa da Vida Libertina. Sabe-se que ele morreu precisamente no meio de uma orgia. Esse é um bom exemplo do que implicaram as mudanças do pontificado naquele período tão complicado que eu acabei de falar. Tiveram muitos papas que estavam afastados do povo. A tradição de tentar se aproximar do povo começou com João Paulo I e lhe custou a vida. O Papa João Paulo II tentou e por isso sofreu um atentado. E ele foi colocado no Papa Móvel. Se cometeram crimes e tentativas de assassinato contra a figura mais importante e venerada da religião católica, quais foram os casos mais relevantes da história papal associados a possíveis homicídios? Sabemos que João Paulo I foi um homem muito comprometido na sua época de sacerdote com as causas sociais. E ele questionou de uma maneira muito dura a obra criada por Pio XII, que era o aparelho financeiro do Vaticano. Este questionamento fez com que ele morresse. Thank you.
Foi um assassinato. Isso ficou muito claro nos livros e no famoso filme de Coppola, O Poderoso Chefão 3. Quando ele veio aqui na Argentina, perguntaram a ele se atrevia a acusar as figuras do Vaticano de terem assassinado o Papa. E ele disse, escuta, até agora eu não fui processado por esse assunto e o Vaticano tem ótimos advogados. Será que estes acontecimentos do passado podem se repetir na nossa época? Por que tem setores que temem pela vida do Papa Francisco? Quais são os motivos pelos que, cada vez mais, os teólogos e os especialistas opinam sobre um possível atentado contra o Sumo Pontífice? O Papa Francisco não mora mais no Vaticano. Ele mora num convento em Santa Marta, que fica em Roma. Ele disse que é por humildade, mas eu também acho que é por segurança. Porque ele está mexendo com interesses muito poderosos. Então é possível que eles tentem machucá-lo de alguma maneira ou fazer com que ele mude suas políticas. Os setores que estiveram numa crise profunda estão enfrentando Francisco. Inclusive, esses setores falam: Francisco, você é um papa herético. Essas são as proporções. Na verdade, ele está escolhendo muitos cardeais que vão votar quando ele morrer para que o próximo papa continue com essa linha liberal. Então agora existe uma luta de poder. Há muitas resistências, muitas sabotagens, sabotagens que vieram à tona. Existem setores da intelectualidade conservadora e meios de comunicação que o questionam. Mas Francisco não amoleceu. Ele se sente sozinho. Existem movimentações muito fortes na igreja contra Francisco e há poder dentro da igreja. Se tem uma pessoa que resolveu terminar com toda essa máfia, ele sabe que isso pode ter um preço alto e perder a vida. Assassinatos, tentativas, crimes, traições e muitas teorias conspiradoras parecem estar alojadas dentro da cúria papal ao longo da sua grande história. Mas não só morte e crimes estão escritos nessas páginas. Que mistérios escondeu a figura do Papa João Paulo II? Ele teve um romance com uma mulher enquanto exercia o papado? Uma das figuras mais populares da Igreja Católica é a figura de João Paulo II. Mas por que algumas pessoas afirmam que suas motivações eram mais políticas do que humanitárias? Qual é a história por trás das cartas de amor que ele mantinha com uma mulher e que foram descobertas recentemente? O Papa João Paulo II foi o primeiro Papa global. O primeiro Papa que entrou no lar daqueles que não eram católicos. Ele era um papa televisivo, coincidiu com a mudança das tecnologias dos meios de comunicação. João Paulo II chegou com um projeto muito claro: consolidar, reforçar a unidade da igreja. Quando ele chegou, encontrou uma igreja polarizada, isto é, direita e esquerda. E quis deixar claro que existia uma só igreja. Giovanni Paolo II, nel 2000, aveva pronunciato il grande atto di pentimento per gli errori e gli orrori commessi dalla Chiesa Cattolica attraverso i secoli, l'antisemitismo, le guerre di religione, l'inquisizione. E Giovanni Paolo II aveva riunito nel 1986 ad Assisi tutti i capi delle religioni mondiali per pregare insieme per la pace. Queste cose avevano destabilizzato i conservatori, che quindi volevano di nuovo un papato più tradizionalista. Ele foi fundamental quando se tornou o primeiro papa da era moderna que entrou numa sinagoga, o primeiro também que entrou numa mesquita, precisamente para ressaltar o respeito que para ele era fundamental para aproximar os seres humanos, para ter uma convivência que é muito necessária nesse mundo que temos que viver. Giovanni Paolo II ha regnato per quasi 28 anni.
che dunque è stato un regno lungo e in quel periodo di tempo è riuscito a strutturare tutto il suo potere in maniera quasi dittatoriale all'interno del Vaticano. Non c'era mosca che volasse senza che Giovanni Paolo II e il gruppo dei polacchi che governava il Vaticano non lo sapesse. A figura do Papa João Paulo II é considerada por muitas pessoas como uma das mais lembradas de toda a história. Mas também existem pessoas que eram contra seus vínculos e contra sua influência política. Um objetivo fundamental para João Paulo II na década dos anos 80 era o de lutar contra o comunismo em todos os lugares, em todos os espaços. E utilizar todas as armas, instrumentos que ajudassem a conseguir esse objetivo. Tutto questo è stato travolto un po' dal suo essere polacco e quindi esponente di una chiesa particolarmente tradizionalista e anche particolarmente anticomunista. Qual era o motivo das suas viagens pelo mundo? Será que elas tinham um objetivo humanitário? Ou como algumas pessoas acham, o que ele realmente queria era influência e poder político? Por exemplo, para fazer um trato com o presidente Reagan, com a Thatcher na Inglaterra e apoiar o movimento Solidariedade, esse movimento sindical de Lech Walesa, e contribuir em termos econômicos, em termos políticos, com a queda do comunismo na Europa do Leste e na União Soviética. E para conseguir isso, desenvolveu uma atividade política e diplomática que vai explicar suas viagens pelo mundo com entrevistas com líderes políticos, com pessoas muito influentes e muito importantes para trabalhar, minar as bases do comunismo, que para ele era o inimigo principal. Não só seus vínculos políticos fariam sombra e começariam um debate sobre a imagem de João Paulo II. Sua imagem também ficaria embaçada por aqueles que afirmam a hipótese de que ele teria tido uma amante durante alguns anos. Recentemente, foram encontradas 350 cartas escritas entre João Paulo II e uma filósofa polaco-americana que se chamava Ana Teresa Tymieniecka. As cartas entre Ana Teresa e João Paulo II fazem parte de uma tradição eclesiástica muito antiga. São Paulo foi acompanhado por Santa Cleta. Não conhecemos estes textos porque eles foram excomungados pela Igreja no ano 325. São João da Cruz e Santa Teresa de Ávila eram outro casal dentro da tradição eclesiástica que mantinham uma comunicação epistolar muito rica. E não é só isso, mas também romântica, era de parceiros. Eu acredito que essas cartas são reais, são verdadeiras, porque elas foram levadas em conta durante o processo. Essa correspondência demonstra, de um lado, o grande respeito do Papa João Paulo II diante da figura da mulher. Isto é, ter uma amiga com quem ele se correspondia não significa querer fazer sexo. Para uma sociedade que continua associando sexo com pecado, a relação erótica com o mal, quase sempre espera que essas figuras religiosas fiquem totalmente afastadas das paixões humanas. E eu acho que o que aconteceu entre Ana Teresa e o Papa João Paulo II era amor. E o amor não necessariamente tem sexo, só tem amor. Eu lembro que eles falavam sobre assuntos teológicos, falavam sobre assuntos filosóficos. E numa das últimas cartas que João Paulo II escreveu, ele lhe deu um escapulário da Nossa Senhora do Carmo. Eu não sei se essa mulher era crente ou não. De qualquer jeito, se demonstrou uma relação de um nível muito elevado. Numa das cartas enviadas no ano de 1976, João Paulo II escreveu: Minha querida Teresa, recebi as três cartas. Você escreve sobre sentir-se despedaçada, mas não consigo encontrar nenhuma resposta para essas palavras. E numa carta do dia 10 de setembro de 1976, ele lhe enviou um escapulário e escreveu: É a dimensão em que a aceito e a sinto em todos os lugares e situações, quando você está perto e quando está longe.
me lo augurerei per loro di nuovo, cioè siccome non ci vedrei niente di male o di deprecabile, se è successo tanto meglio, ma di più. Que João Paulo II tivesse uma amante, eu considero uma coisa de fábulas, uma coisa absolutamente impossível. Com muitas opiniões divididas, a verdade sobre o relacionamento deles continuará sendo um mistério. Mais importante do que a polêmica, o Papa João Paulo II se tornou um personagem que atravessou fronteiras e que construiu pontes interreligiosas. É por isso que ele foi canonizado alguns anos antes da sua morte. Quem viria depois dele? Uma vez morto o imperador e uma vez eleito um Papa più fragile e meno carismatico di Giovanni Paolo II, cioè Benedetto XVI, tutte le lotte e gli asti per la gestione del potere, per il controllo delle ricchezze economiche, per il controllo degli appalti, oltre a scontri dottrinari, sono esplosi. O que se conhece realmente sobre o papado de Bento XVI? Quais foram as motivações da sua renúncia? Que escândalos se encontraram no vazamento dos famosos documentos secretos conhecidos como VatiLeaks? Depois da morte de João Paulo II, o Colégio dos Cardeais elegeu a Joseph Aloysius Ratzinger e escolheu o nome Bento XVI como seu sucessor. Com este Papa, estourou um dos maiores escândalos dos últimos tempos do Vaticano: a revelação dos documentos secretos que mostraram corrupção e lavagem de dinheiro, mundialmente conhecidos como VatiLeaks. Qual foi a motivação da Cúria da Igreja Católica de escolher um personagem tão diferente do seu antecessor? Quais foram as principais diferenças entre esses dois papas? Por que teólogos e especialistas acreditam que a estratégia criada pelo Vaticano não teve os efeitos desejados? Como impactou a decisão dentro da Santa Sé e ao redor do mundo com seus milhões de fiéis? Eu acho que são opostos e diferentemente de João Paulo II, que era uma pessoa muito carismática, que se dava muito bem com toda a mídia. O perfil de Ratzinger era frio, intelectual, um continuador no que se refere a todo o pensamento conservador de João Paulo II. Però è stato eletto da um grupo muito conservatore nel conclave del 2005. Soprattutto ad opera dell'Opus Dei, perché vi fosse di nuovo un papato della tradizione. Quais são as bases e os fundamentos pelos quais se elege a sucessão de um papa? Isto tem algo a ver com a capacidade, com a trajetória individual, ou isto responde só a um interesse político da instituição religiosa? Bento XVI realmente era uma pessoa que se acreditava que tinha uma grande capacidade intelectual. Era um grande teólogo, um papa de bibliotecas. Purtroppo non ha le qualità dell'uomo di governo. Non è un leader politico. E bisogna essere anche politici se si è papi. O papado de Bento XVI foi minado por todo tipo de crise. Assim que ele assumiu o cargo, teve que enfrentar distintos tipos de conflito ao mesmo tempo. Mas a revelação dos documentos secretos chamados de VatiLeaks seria, sem sombra de dúvidas, seu pior inimigo. Existem muitas opiniões no que diz respeito a este acontecimento como o começo de um final anunciado. E quindi il suo pontificato è stato segnato da moltissime crisi, crisi con il mondo islamico per il discorso di Ratisbona. Crisi con il mondo ebraico, perché aveva tolto la scomunica ad un vescovo antisemita del movimento lefebriano. Crisi con il mondo della scienza, perché aveva detto che i preservativi favoriscono l'AIDS, l'HIV. Crisi con i cattolici stessi, perché aveva dato spazio proprio ai nemici del concilio, e cioè al dialogo con il movimento
schismático de Lefebvre. Os principais conflitos que Ratzinger teve que enfrentar tiveram origem no pontificado de João Paulo II. Um desses conflitos que eu acho importante, porque é o eixo de atuação de uma instituição religiosa, é aquele que tem a ver com a pederastia. Esses escândalos, desde o final do século XX, começaram a ficar conhecidos, não é? Nos Estados Unidos, tem processos muito fortes contra a Igreja Católica. No Vaticano, os grupos conservadores que pertenciam à geração de João Paulo II mantinham uma estrutura de poder, de privilégios, que começou a rachar exatamente por causa das pressões e escândalos internacionais de pederastia. Isso provocou uma quebra no interior da Cúria Romana e uma luta interna de poder. E então começaram a vir à tona diversos casos de sacerdotes que tinham cometido delitos desse tipo. E isso enfraqueceu a Igreja, pelo fato de que existia a impressão por parte de muitos setores de que a Igreja queria, de alguma forma, esconder esses delitos. Embora há 600 anos nenhum papa tivesse deixado o cargo, Bento XVI começou aos poucos a percorrer um caminho que o deixaria sem saída. De todas as crises, teve uma em especial que fez ele renunciar de um cargo supostamente indeclinável. Também estourou a crise sobre o assunto das finanças do Vaticano, que ficaram conhecidas publicamente através dos famosos VatiLeaks. Essa subtração dos documentos, feita pelo Camerlengo, que é alguém muito próximo, apareceram todos esses assuntos que têm a ver, inclusive, com coisas como a lavagem de dinheiro, sabe? E também como se gasta o dinheiro do Vaticano. O que revelam os documentos que conseguiram o tirar do Vaticano? La scoperta di documenti che mostravano una guerra interna alla Chiesa fra gruppi di cardinali, fra diversi gruppi di interessi. I documenti più importanti sono tre o quattro, più rilevanti dal punto di vista giornalistico e dell'opinione pubblica. Alcune lettere sono le lettere che Viganò, che al tempo era il segretario del governatorato del Vaticano, un monsignore molto importante, spediva all'allora segretario di Stato Tarcisio Bertone per spiegare che c'erano stati, a suo parere, dei gravi atti de corrupção all'interno do Vaticano. O dinheiro do Vaticano, ele está inclusive investido em empresas que, por exemplo, fabricam anticoncepcionais. Esse é o exemplo, sabe? Empresas que são usadas para lavagem de dinheiro. São instituições onde há pouca transparência e onde não se cumprem as regras que outras instituições devem cumprir, outras instituições financeiras internacionais. Veio à tona uma grande quantidade de propriedades urbanas que o Vaticano tem em Roma, e essas propriedades em Roma são utilizadas de acordo com vontades particulares. Houve uma luta de poder? Alguém traiu Bento XVI para motivá-lo a sair do cargo? Ou isso foi uma decisão pessoal? De que forma o Papa reagiu diante desse escândalo que aconteceu dentro da Santa Sé? Esse foi um grande desafio que Bento XVI teve que enfrentar e muitas vezes sua reação não foi enérgica o suficiente para satisfazer as necessidades que muitas pessoas tinham de ressaltar esse fenômeno, de fazê-lo vir à tona, de não escondê-lo e de lutar de forma eficaz, castigando todos os responsáveis. Ci sono stati dei documenti di VatiLeaks 1 addirittura in cui si ipotizzava che Papa Benedetto XVI potesse finire in un attentato e che lui sarebbe stato ucciso per far posto ad altri cardinali. Ovviamente lettere deliranti, però con firmate da un vescovo importante, al tempo del vescovo di Palermo, Paolo Romeo. No dia 28 de fevereiro de 2013, Bento XVI renunciou ao seu cargo como sumo pontífice da Igreja Católica. João Paulo II, que veio antes dele, tinha um problema muito grave de saúde
Mas ele disse, não posso renunciar. E sua frase, a frase de João Paulo II era, Jesus não desceu da cruz, mesmo que ele estivesse passando por um problema muito grave. Mas Bento XVI disse não, mesmo que sua saúde ainda permitisse que ele continuasse no seu cargo. Mas tem pessoas que acham que talvez o grande problema é que ele acreditava que não tinha forças suficientes para bater o martelo e decidir as mudanças que deveriam ser feitas. Ratzinger não se é dimesso per le rivelazioni di Wikileaks. Ratzinger si è dimesso perché il suo pontificato era entrato in un vicolo cieco e lui non aveva più la forza per governare. A renúncia de Bento XVI foi um choque para a Igreja Católica. Foi um choque para a cultura que existia dentro do Vaticano e foi uma forma traumatizante de transmitir uma mensagem que tinha mudado a Igreja para sempre. Benedetto XVI é seguramente um Papa da recordar, um ex-Papa que não era simplesmente o Papa morto. Quindi, secondo me, è stata una decisione storicamente significativa che resta anche un problema per gli storici. Perché si è dimesso il Benedetto XVI? Segundo alguns teólogos e eruditos no assunto, a eleição e a posterior coroação de cada sumo pontífice foi minuciosamente desenhada segundo as necessidades do contexto histórico da Igreja em cada período. Será que se errou ao eleger o Papa Bento XVI? Será que o Papa Francisco foi eleito para consertar isso? Quando elegeram Ratzinger, o Papa Bento XVI, na verdade eles elegeram Bergoglio. Mas Bergoglio não aceitou por algum motivo, isto é, o sucessor de Wojtyla era Bergoglio, mas fala-se que algo aconteceu, e isso é o que se fala. E isso, de alguma forma, nunca foi negado por Bergoglio ou por Francisco. Naquele momento, os cardeais preferiram a opção de um Papa intelectual ao Papa Francisco. O Papa renunciou ao seu papel. Isso não acontecia há séculos. Um Papa como Bento XVI, doente, um Papa superado pela situação, um Papa deprimido, dava para ver na cara dele, um Papa derrotado. Tudo isso fez com que se reconsiderasse a estrutura da Igreja. Nesse momento, se determinou que a Igreja precisava de reformas. Era necessário que houvessem mudanças reais na vida da Igreja. E, por isso, o perfil de Mário Bergoglio, que é um perfil profundamente sul-americano, próximo ao europeu jesuíta, ascende ao papado. Os motivos da renúncia de Bento XVI continuarão sendo motivo de debate. Será que o único ex-papa vivo na face da Terra tem a resposta histórica dos motivos da sua renúncia? Será que todos os documentos do Wikileaks foram revelados? Ou será que há mais mistérios e traições, segredos e pecados que nunca conheceremos? Que coisas iriam mudar no Vaticano a partir da eleição do Papa Francisco? Depois da renúncia de Bento XVI e de um breve período de sé vacante, no ano de 2013, o cardeal sul-americano Jorge Bergoglio assumiu a cátedra de São Pedro. Habemus Papa! Nascido na Argentina, mas com ascendência italiana e com formação jesuíta, Bergoglio escolheu o nome Francisco e se tornou o primeiro papa latino-americano da história. Che classe di papado nasceu con ele? Papa Francesco è stato eletto esclusivamente con questo obiettivo, riformare la curia romana che era ormai arrivata ad un degrado di immoralità inconcepibile. La curia romana è un pachiderma così pesante e così radicato nel pensiero, nel costume, che non basterà un Papa Francesco. Ce ne vorranno almeno 10 Papi Francesco per poterla sminare e destrutturare dalle fondamenta. Io acho che o Papa Francisco chegou na hora certa. E aqueles que entendem do nosso catolicismo entendem que por trás de tudo isso tem um estado político, social
que não vai deixar ele trabalhar como gostaria. Será que ele poderá renovar a fé dos católicos e atrair novos fiéis à igreja? Eu acho que o Francisco está fazendo é nos desafiar a viver o evangelho. A própria presença dele é bondade, é evangelho. Ele abraça, beija, sorri. Esse é o caso do Papa Francisco, que não só atrai fiéis do mundo católico, e não tantos quanto gostaria, ele atrai muito mais gente fora do mundo católico, ex-socialistas, ex-comunistas, ex-progressistas, que atualmente não se sentem representados por nenhum partido, por nenhum grupo. E nesse Papa encontro uma liderança que nunca teria sido pensada há 40 ou 50 anos. Francisco é considerado por muitos como um Papa humilde que quer fazer uma igreja pobre para os pobres. Qual é seu posicionamento diante do dinheiro do Banco do Vaticano? Francesco ha cercato e sta ancora cercando di portare avanti un'opera di pulizia per cacciare via dalla banca tutte le persone che non ne hanno diritto e penso che un'opera di pulizia in effetti sia stata fatta. Tem vários gestos no pontificado de Francisco que vão entrar para a história. São gestos completamente coerentes com sua forma de enxergar a igreja e, mais importante, sua forma de enxergar as pessoas. Um Papa que para o Papa Móvel para abraçar os doentes, um Papa que abraça os anciãos, um Papa que responde tranquilamente aos jornalistas no avião. Eu acho que o Papa está mudando a Igreja Católica com esses gestos. Uma imagem do Papa Francisco vale mais do que mil homilias. O Papa se aproxima aos assuntos da atualidade com um olhar conciliador. Será que esta é uma oportunidade de mudança para a Igreja? Voglio vedere come andrà a finire la rivoluzione di Francesco, perché, come dire, c'è nel pontificato di Francesco certamente un elemento di riduzione del peso della Chiesa, di riduzione del potere, della presenza stemporale, che secondo me è importantissima per salvare la fede dei pochi credenti ancora esistenti. Quello che Francesco sta facendo è che io guardo con simpatia, ma anche con timore. Na igreja primitiva, as mulheres eram líderes. Para mim, Maria foi a primeira mulher sacerdote. Elas tomavam decisões e participavam das cerimônias do ritual eclesiástico. Uma mulher foi eleita uma bispa. Biblicamente, não há nenhum impedimento para que as mulheres possam exercer o sacerdócio. Aos poucos, esse lugar ficou ocupado só pelos homens. Se existe machismo no século XXI, pode ter certeza que existia também há 2000 anos. O que aconteceu naqueles séculos? Por que as mulheres perderam poder? As mulheres se tornaram as pecadoras, ou as sedutoras, ou as portadoras do mal. Os textos mais anti-mulheres são os textos dos monges católicos medievais. Será que foi a igreja que determinou qual devia ser o papel social das mulheres? O sacerdócio é só para os homens. Existe muito medo diante da presença da mulher. Será que é verdadeira a história que se fala sobre elas nos textos bíblicos? Que modelos femininos a igreja propõe? Maria e Eva são a mesma mulher e elas são todas as mulheres. A Maria Madalena foi escolhida por Jesus para dirigir a comunidade. Ela era uma pessoa influente naquela época, patrocinadora da causa de Jesus. Ela pode ter sido a líder da igreja no lugar de Pedro. Será que as mulheres vão poder recuperar seu lugar histórico, conseguir o sacerdócio e ser as representantes de Deus na Terra? Os textos sagrados estão sendo reinterpretados pelas mulheres. Eu não credo que Francesco possa aprire la strada al sacerdozio femminile. A enorme devoção e os tributos recebidos pela Virgem Maria a tornam uma forte representante feminina para todos os fiéis. Mas,
Por que a mãe de Jesus é objeto de um culto tão enorme numa instituição onde as mulheres não possuem a mesma autoridade que seus pares masculinos? Maria é uma personagem como Jesus. É alguém da tradição. Poderíamos dizer, de uma forma muito básica, ela é a mãe de Jesus. Mas para que mudasse de mãe de Jesus para mãe de Deus, passaram séculos. Séculos de construção histórica, teológica e política. Até o século IV, existiam igrejas e organizações cristãs que consideravam que Jesus era filho biológico de José e de Maria. Outras igrejas não. Segundo o Novo Testamento, Maria concebeu Jesus por obra e graça do Espírito Santo. Por que era tão importante que ela fosse virgem? São Tertuliano, bispo de Cartago, no ano 150, disse que o cristão deveria ser preservado desde que era menino ou de menina, para que nunca tivesse uma mácula, para que fosse maculado ou imaculada. E o que é chamado de mácula? Atualmente, mácula se refere ao orgasmo, aquilo que os pagãos chamavam de clímax, que era a base da religião pagã. E aí criaram este modelo, em que o cristianismo tinha que apagar tudo que era pagão. O orgasmo era uma coisa natural. E as coisas naturais e na natureza vive o diabo. E na natureza está o pecado original. Então era necessário tirá-lo da vida dos cristãos. Foi por esse motivo que eles inventaram que Jesus também nasceu de uma virgem sem mácula. Quando se fala sobre a Imaculada Concepção da Virgem Maria, quer dizer que a Virgem Maria nasceu sem o pecado original. O pecado original é o pecado da soberba, pelo qual Adão e Eva foram expulsos do paraíso. Desde o Gênesis, Eva é a mulher pecadora, a mulher má, a culpada de ter acabado com a harmonia do paraíso. Maria aparece como seu oposto, como aquela mulher que chegou ao mundo para trazer o bem. Maria é a mulher que vence a serpente, que vence a tentação. Por esse motivo, na maioria das representações iconográficas da Virgem, ela aparece pisando numa serpente. Algumas interpretações psicanalíticas poderiam interpretar isso como a negação da sexualidade. O assunto sobre a concepção de Maria é um assunto que realmente se trata de um ato de fé. É um ato de fé entender nesse mundo da razão que uma pessoa possa estar grávida sem ter realizado atos sexuais com seu par. No mundo da razão e das explicações lógicas, isso não é possível. O caso é que a igreja só se preocupou com os seres humanos da cintura para baixo. Para mim, a virgindade significa não ser corrupto. É verdade. A teóloga Elizabeth Johnson fala que nós não deveríamos nos intrometer na sexualidade de Maria. Esse é um assunto privado. O que deveria nos interessar sobre Maria é seu posicionamento diante do projeto do Reino de Deus. Segundo as investigações que foram realizadas, especialmente aquelas feitas pelas estudiosas feministas, o papel da mãe de Jesus no cristianismo primitivo não foi o de uma simples testemunha. Ela é a herdeira das mulheres profetisas do Antigo Testamento. E ela também é a restauradora da memória histórica das mulheres que participaram no processo de reconstrução do povo de Israel. Isso deveria ser mais lembrado do que o fato de Maria ter sido virgem antes, durante e depois do parto. É importante ressaltar que estamos falando de uma mulher que tem um projeto pessoal, de alguém que contribuiu à história com a humanidade de Jesus. Se Jesus, o Filho de Deus, conseguiu encarnar, foi graças à dimensão física que Maria lhe deu. Deus deu a divindade a Jesus e Maria lhe deu a humanidade. Ela o fez real, concreto e histórico. Por que será que se construiu a imagem de Maria pura e virgem acima da imagem de uma mulher lutadora? Se tivesse sido diferente, será que isto teria influenciado o papel feminino ao longo da história? A figura de Maria foi lembrada tradicionalmente como uma mulher que fez o que Deus queria,
virgem, obediente, uma mulher fiel. Uma mulher com características que foram atribuídas pelos homens, escritores do texto bíblico. Isso causou muitas controvérsias às mulheres que faziam parte do cenário religioso. Porque ninguém consegue chegar à magnitude de ser mãe, esposa e virgem ao mesmo tempo. Isso é uma contradição. Dentro de uma cultura machista, é muito interessante que exista um personagem feminino como uma deidade. Mas que não haja necessidade de um enlace com mulheres como nós na sociedade em geral. Será que a Igreja ganhou algum benefício com a institucionalização da imagem de Maria? Qual pode ter sido esse benefício e por quê? Se continuarmos falando de um personagem feminino que vai perdoar tudo, que não vai se importar se você errou, que vai ser uma mulher abnegada e que sempre vai estar do seu lado, nós acabamos criando uma imagem que foi construída a partir de um modelo patriarcal, religioso. Ela é uma figura inatingível, uma figura que não existe. E por isso, vai se criar um sentimento de frustração nas mulheres crentes. O peso patriarcal, segundo sociólogos e historiadores, foi decisivo na sua conformação. Será que a história de Maria está marcada por aqueles que a escreveram? Possivelmente, depois de 2000 anos, essa relação esteja mudando. Entretanto, nossa cultura continua sendo patriarcal. Continua sendo misógina, homofóbica, hedonofóbica, porque existe o medo de sentir prazer. Somatofóbica, porque sentimos medo do corpo. E tudo isto nós também herdamos da tradição religiosa, que falava que o corpo era algo ruim. E que isso criou culpa em nós. Isso fez com que nós pensássemos no pecado original como se ele fosse a sexualidade. Mas podemos encontrar nos textos da Bíblia que o conceito de pecado não existe. O que existe é o conceito de erro. Existem diferentes posicionamentos diante do papel de Maria na história. Mas esse não é o único caso controverso. Qual é a verdade sobre a revelação dos restos arqueológicos encontrados no túmulo de Maria Madalena? Quem foram as mulheres mais marcantes da Igreja? Qual foi seu papel no plano divino de Jesus? Os relatos de fé revelam sua verdadeira humanidade? Uma das características que podemos dizer que existe desde as origens do movimento de Jesus é exatamente a mensagem dirigida às pessoas que estão à margem. É uma mensagem dirigida ao povo, dirigida às prostitutas, dirigida às mulheres. Jesus não tem uma conotação de juízo referente à sexualidade. Vamos nos lembrar da mulher que foi levada a Jesus porque cometeu adultério. Jesus falou: quem nunca cometeu um pecado, que atire a primeira pedra. E ninguém jogou a pedra. E ele mandou a mulher embora de lá com um gesto muito lindo. Ele disse: mulher, ninguém te condenou, eu também não te condeno. Isto significa que para Jesus, a sexualidade não tem nenhuma conotação de pecado. Nos textos bíblicos aparece a figura de Maria Madalena, uma mulher que ficou conhecida popularmente como uma prostituta endemoniada. Maria Madalena está descrita no Novo Testamento como uma mulher que foi curada por Jesus e que, junto a outras mulheres, se tornou uma adepta muito próxima de Jesus. E ela, com essas mulheres, seguiram Jesus durante todo o seu trajeto até Jerusalém. E elas foram testemunhas da crucificação e da sua sepultura. O nome dela era Miriam de Magdala. O nome Madalena é porque ela é originária daquele lugar. Mais do que os reconhecimentos posteriores, a figura da Maria de Magdala está associada à mulher cortesã que tenta, seduz e leva ao pecado. Magdala, como sabemos, é uma cidade pequena que fica na frente do lago de Tiberíades. E essa cidade
ficou conhecida exatamente graças a esta mulher. Isso significa que Maria de Magdala tem poder de liderança nesta cidade. Porém, os restos arqueológicos encontrados na cidade de Magdala mostraram o lado desconhecido de uma mulher que pode ter sido muito importante na construção do projeto de Jesus. Graças aos novos descobrimentos arqueológicos em Magdala, foi possível reconstruir não só toda a vida de Madalena, mas também reconstruir esta cidade. Ela era uma mulher que tinha riquezas. Podemos pensar nela como na mulher mecenas de Jesus. A única mulher que ele reconhece, que ele chama pelo nome, que ele a encaminha, como faz com qualquer profeta, com qualquer discípulo, com qualquer apóstolo. Inclusive, no Evangelho de Maria Madalena, Maria ensina a Pedro. E isto cria um conflito de interesses. No século II e III, tinham comunidades cristãs que precediam de uma tradição grega e egípcia, onde as mulheres não eram excluídas do sacerdócio, como aconteceu no Império Romano, que era mais machista. Então, essas cristãs achavam que Maria Madalena tinha sido escolhida por Jesus para dirigir a comunidade. Os cristãos cópticos acreditavam que Maria Madalena tinha sido a primeira dos apóstolos, antes mesmo do que Pedro. Hipólito de Roma foi um padre da igreja que chamava ela de Apóstola dos Apóstolos. Da mesma forma em que Maria encarna o bem, Maria Madalena assume o lado escuro. Essa é a mulher que entregou seu corpo ao pecado. Se existe machismo no século XXI, pode ter certeza que existia também no patriarcado há 2000 anos. Maria Madalena, segundo a leitura tradicional dos homens, era uma prostituta. Os textos sagrados estão sendo reinterpretados por mulheres. A leitura das mulheres tem indícios de que ela era uma pessoa influente naquela época, uma patrocinadora da causa de Jesus. E ela sempre tinha muitas discussões com os discípulos de Jesus, e eles reclamavam com Jesus porque Maria Madalena debatia ideias junto com eles. A igreja sempre considerou Maria Madalena como uma das discípulas mais importantes de Jesus. E atualmente, o Papa Francisco elevou a liturgia de Santa Maria Madalena. O que isso significa? Que ele a colocou no nível dos apóstolos. Que bom que exista o reconhecimento da figura de Maria de Magdala. Mas a mentalidade da sociedade continua pensando em Maria de Magdala como se fosse uma mulher pecadora. Isso significa que a mentalidade da sociedade precisa ser reconstruída, porque no âmbito religioso, as mulheres passaram a ser as pecadoras, as sedutoras, as portadoras do mal ou as responsáveis pelo pecado do mundo. Uma das perguntas que surge relacionada ao vínculo entre Jesus e Maria Madalena é: qual era a sua verdadeira relação? Eles eram amigos? Eles tinham um vínculo político? Ou eles eram marido e mulher? Nos evangelhos, vamos ver que ele está sozinho. Vamos ver um Jesus solteiro. Isso seria muito estranho, porque um homem judeu, na idade em que ele estava, deveria estar casado, ter filhos. Inclusive, fala-se que Maria Madalena poderia ter sido a mulher dele. E fala-se que eles tinham um filho. Eu não fico escandalizada. Não vou dizer que Jesus e Maria Madalena não tiveram relacionamento. Era a coisa mais normal do mundo. O povo judeu e seus rabinos têm hábitos muito especiais. E uma coisa que se conhece sobre os rabinos é que eles não podem ser tocados pelas mulheres que não sejam suas esposas. Seria muito curioso, porque se eles tiveram o mesmo relacionamento, a primeira coisa que Jesus teria dito para ela seria: não encoste em mim. E por esse motivo, eu entendo que teria sido muito difícil que entre eles tivesse um relacionamento amoroso ou um relacionamento íntimo. Certo, se venissero fuori dei documenti in cui c'è un atto di matrimonio tra Gesù e Maria Maddalena, la Chiesa Cattolica potrebbe sentirsi minacciata nella sua tradizione, ma questo non c'è e quindi non ha nessun senso, dico. Isto è l'opposto do che o Evangelho fala. O relacionamento de Maria Madalena com Jesus foi de discípula e de mãe. Se fala muito que pode ter existido algo mais íntimo entre eles. Mas a verdade é que os evangelhos não falam em nenhum tipo de intimidade. No momento da ressurreição de Jesus Cristo, ele aparece diante de Madalena. E Madalena, quando vê Jesus, diz Rabone, que significa mestre.
Se ela tivesse mesmo um relacionamento mais íntimo com ele, ou se tivesse sido a mulher dele, o mais lógico seria que ela tivesse falado meu esposo, amor, querido. Em que momento Madalena deixou de ser considerada uma figura fundamental entre os apóstolos de Jesus e começou a ser retratada como uma mulher que oferecia serviços sexuais? Gregório Magno, ou Gregório Grande, no ano 491, deu um sermão onde ele confunde Maria de Magdala com a pecadora, com a prostituta, com a adúltera. E a partir desse momento, Maria de Magdala fica conhecida na tradição católica como uma pecadora. Pensemos que se trata de uma confusão, pensemos que não existiam tantos estudos sobre o texto da Bíblia, mas também pode ter sido uma confusão de propósito. O que está escondido por trás desse possível erro histórico? Por que para a igreja não seria algo bom que Maria Madalena assumisse uma liderança inesperada na história religiosa? Os estudiosos do texto, os exegetas e as exegetas, descobriram que na comunidade primitiva tinha três tipos de liderança para acompanhar ou dirigir a igreja. A liderança de Pedro, apoiada por Tiago, e a liderança de Paulo. Mas a liderança de Maria de Magdala estava apoiada por Judas e por Tomé, outro dos apóstolos. Então, acredita-se que Maria de Magdala exercia uma liderança importante na comunidade e que, para tirar a liderança dessa mulher, eles acabaram colocando a interpretação do texto de Gregório Grande, associando ela a uma mulher pecadora ou prostituta. Desse jeito, Maria de Magdala ficaria desprestigiada na história da Igreja Católica. E, curiosamente, os artistas a retratam como uma mulher que está sempre chorando, com o torso nu, penitente, pagando pelos seus pecados. Estamos falando de uma distorção, porque é muito provável que Maria de Magdala pudesse ter sido a líder da Igreja em lugar de Pedro. Qual é o papel político que a igreja deu às mulheres no decorrer da história? Por que elas perderam poder? Que temores provocava a presença delas no mundo dos homens? Se a Virgem Maria foi uma figura influente politicamente, atenta aos movimentos sociais do seu tempo, e Maria Madalena foi fundamental como mecenas do plano político de Jesus, o que se esconde por trás do pensamento social que parece ignorar quais foram os papéis femininos no projeto de Jesus? Por que o cristianismo primitivo considerava valiosa a liderança feminina na construção da fé? O que provocava nos homens daquela época essa ascensão nos níveis do poder? Bom, no cristianismo primitivo, quer dizer, na igreja do século I, encontramos líderes reconhecidas como profetisas, diaconisas, presbíteras, as anciãs, as viúvas, que era um ministério que se reconhecia na igreja primitiva. Inclusive, algumas mulheres exerceram o trabalho de episcopas. Nos textos de São Paulo, curiosamente, podemos encontrar muitas mulheres diaconisas sendo líderes e que foram escolhidas por Paulo. Curiosamente, o papel das mulheres, tanto no Antigo Testamento quanto no Novo, é muito importante. De alguma forma, quando Jesus morre, todos os homens fogem assustados, aqueles que enfrentam, que vão ao sepulcro para procurar Jesus, são mulheres. Em termos culturais, o judaísmo e seus derivados, entre eles o cristianismo, são bastante machistas. Os textos, podemos dizer assim, mais anti-mulheres de todos os textos, são os dos monges católicos medievais. Isso quer dizer que existe muito medo diante da presença da mulher. E por isso existem tantos textos agressivos contra a mulher. A
A igreja é uma instituição misógina porque, digamos, 60% dos participantes nas igrejas, não só da Igreja Católica, mas de todas as igrejas de um modo geral, são as mulheres. Mas nós nos tornaram consumidoras de religião. Não participantes dela e não capazes de liderá-la. Se pensarmos na misoginia como a exclusão somente por questões de gênero, então neste caso podemos dizer que sim, que a igreja teve uma prática misógina. Dá para perceber que não existe dialética. Então, o homem não se opõe à mulher. O que acontece é que o significado do homem é a mulher e o significado da mulher é o homem. Mas, ao mesmo tempo, preciso afirmar, e para mim está muito claro como sacerdote, que não há sacerdotes sem mulheres, porque, por exemplo, não teria existido Jesus sem a Virgem Maria. Ela é a rainha do céu e da terra. Pode-se dizer que na igreja a rainha é a mulher. Não, é muito claro que não. Quando ele conseguiu colocá-las no seu grupo e quando conseguiu receber ajuda econômica por parte delas, Lucas disse às mulheres que ajudaram Jesus economicamente. Então, ele não as acolheu porque estava interessado no dinheiro, mas porque elas faziam isso voluntariamente, porque elas enxergavam uma mensagem libertadora para as mulheres. E toda vez que Jesus curou uma mulher, essas mulheres ficavam do lado dele e elas falavam dele. Elas foram suas patrocinadoras ao longo do caminho. No ano de 1950, quando a igreja começou a reconhecer que existem doutoras em igreja, a primeira doutora em igreja é Teresa Ávila, que foi reconhecida muito tarde. Reconhecer que existem doutoras em igreja só depois do século XIX é algo tardio, porque estamos falando de uma falta de reconhecimento de liderança das mulheres na Igreja Católica. Será que esse reconhecimento tardio das mulheres dentro da igreja é um reflexo do lugar que foi outorgado a figuras fundamentais como a Virgem Maria? Colocaram ela como intermediária. E mais do que ser uma intermediária, ela é a mestra. É aquela que tem que nos ensinar, que tem que nos anunciar a salvação. Para mim, ela é uma mulher completamente digna, capaz de fazer com que entendamos o que é o sacerdócio numa mulher. Para mim, Maria é a primeira mulher sacerdote. Quando nasceu Jesus, ela deve ter falado: este é meu corpo e este é meu sangue. Essa narrativa é uma mensagem para as mulheres que querem aceder ao sacerdócio feminino. Existe alguma passagem na Bíblia que certifique que elas nunca poderão conseguir esse lugar na igreja? Em nenhuma página da Bíblia está escrito que só os homens podem ser sacerdotes. Isso é um assunto institucional da igreja como instituição. Foi um homem que inventou o cânone 1024. Em uma frase muito curta, sem dar mais detalhes, diz isto: só os homens batizados podem se ordenar. E é isso. Nós, mulheres, queremos saber. Então, por que fomos batizadas? Ou será que a água que usam para batizar os homens é diferente da água que usam para batizar as mulheres? O fato de Jesus ter sido homem e que ele só tem escolhido homens, no fundo, foi entendido pela igreja como algo definitivo, que o sacerdote tem que ser representado por um homem, porque ele estaria representando a Jesus. Isto não é um absurdo. Mas se Jesus tivesse querido ser mulher, as mulheres teriam que ser as representantes de Jesus. Che la conferenza episcopale preferisca sempre non parlare di sacerdozio femminile è molto semplice, legato al fatto che questi
E i vescovi che fanno parte di questa conferenza sono maschi, cresciuti in seminari maschili, sempre pensato che la donna tutto sommato è un pericolo, perché per quanto tempo si è creduto ancora che il peccato originale di Adamo ed Eva fosse stato il sesso. Certamente si spiega questo atteggiamento dei vescovi della conferenza episcopale, ma non si giustifica, cioè sarebbe ora di cambiarlo. Eu tenho muito medo de que um dia a igreja diga que nós, mulheres, estamos excomungadas como sacerdotisas. E isto significaria ficar reduzidas a um estado laico, como se o estado laico fosse o inferno. Não pode ser. Não pode ser. Será que os homens da igreja silenciaram a ação feminina amparados na tradição? O trabalho intelectual, social e político das mulheres na igreja foi ficando esquecido com o passar dos séculos. Houve uma intenção de que isso acontecesse? Jesus acreditou nas mulheres e na sua capacidade política para realizar seu projeto divino. Porém, seus sucessores negaram às mulheres um lugar na igreja. Por que só os homens podem se tornar sacerdotes? Os textos bíblicos admitem as decisões dos representantes de Deus na Terra? Ou será que é a tradição que apoia essas ações? É um erro pensar que só os sacerdotes mandam na Igreja Católica. Tem muitas mulheres laicas, mães de família, tem muitas mulheres nas ordens religiosas, tem muitas freiras. Muitas freiras que são protagonistas da fé dos católicos e que são elas que fazem com que a Igreja continue firme em lugares onde os homens não seriam capazes de ir. Esse assunto é uma questão de tradição na igreja. É uma tradição patriarcal que nos exclui pelo motivo do nosso sexo. E isso acontece, eu diria, em grande parte, à tradição e à doutrina dos padres da igreja, onde existe uma mentalidade greco-romana e onde existe a filosofia grega que fala que a mulher não é capaz de liderar a igreja. Para eles, o fato de Jesus não ter escolhido entre seus apóstolos a uma mulher não é tão relevante quanto é para os católicos. Para os católicos, o fato de Jesus ter escolhido somente apóstolos homens e que mesmo que ele tivesse discípulas, ele não tenha escolhido nenhuma para entrar no seu grupo de apóstolos, significa sem dúvida que o sacerdócio é só para os homens. A igreja se construiu sobre os pilares da tradição. O que se impõe como único caso? Será que sua reinterpretação enfraqueceria os eixos da fé? Na antiguidade, sabemos, através da segunda carta de João, que em algum momento uma mulher foi eleita como bispa de uma comunidade. Isso equivale ao sacerdócio ou ao bispado, quando eles se desenvolveram. Isto é, tem uma tradição antiga que fala sobre mulheres com cargos, às vezes de poder, às vezes econômicos e às vezes até cargos no clero dentro da comunidade cristã. Não há nenhum elemento na tradição judaica cristã e nem nas origens do cristianismo que impeça que as mulheres se tornem sacerdotisas ou mesmo bispas, como fez o anglicanismo, claro. É preciso lembrar que o anglicanismo sofreu para conseguir isto. Sofreu quando na Inglaterra algumas mulheres foram ordenadas bispas, mas com o tempo a poeira baixou. O machismo foi diminuindo e atualmente podemos ter isto, por que não? Em outras religiões parecidas com a religião cristã, mulheres que predicam, que consagram, mulheres que podem ser sacerdotisas ou bispas e que não estariam contradizendo de forma alguma a tradição. Que consequências poderia ter isto? O evangelho ficaria enriquecido graças aos novos pontos de vista, com novas perguntas, com novos sentimentos. Eu acho que nem mesmo a ortodoxia e nem a essência do cristianismo correriam perigo. Poderia ser enriquecido com outros olhos, os olhos da mulher contemporânea. A forma de transmitir essa mensagem é, em primeiro lugar, indo à fonte, lendo a Bíblia. Porque existem diferentes interpretações daquilo que a Bíblia fala. Qual é o posicionamento da Cúria sobre o sacerdócio feminino? O Papa Francisco tem um posicionamento claro sobre isto?
Será que no futuro a mulher poderia se tornar santa pontífice? Certamente la Chiesa cattolica, ma anche altre chiese cristiane, tutte le chiese cristiane fino all'Ottocento, per esempio, anche nel mondo protestante, hanno avuto una forte impronta patriarcale, che è presente anche nell'ebraismo da cui è nato il cristianesimo. Devo dire che questo è un argomento assolutamente poco valido dal punto di vista dogmatico. Pietro era pescatore, era sposato, cioè, ed è stato il primo Papa, e invece oggi il Papa non è un pescatore, non è sposato, allora perché non avrebbe diritto di essere Papa? Sulla tradizione, perché appunto la tradizione è quella roba che si riceve, si trasforma, si applica, ma anche si modifica in qualche modo. Credo che possano cambiare, anzi dovrebbero cambiare. Na procura do papel imaginado, as mulheres católicas tentam novas atuações na área eclesiástica. Eu já dirigi uma cerimônia com amigos sacerdotes. Alguns sabem que eu sou presbítera, outros não. Continuo recebendo a comunhão. Nós, as primeiras mulheres, fomos ordenadas por um bispo que estava exercendo seu cargo em Roma. E nós não podemos falar o nome dele, nem de que país ele é, para que ele não tenha problemas em Roma, porque ele ainda é vivo. Nós não nos afastamos da Igreja. O que nós queremos? A sucessão apostólica do serviço. O que provoca nas mulheres da Igreja a chegada de Francisco? Qual é a interpretação que elas fazem dos gestos do novo pontífice? O papel desejado por Jesus para as mulheres da sua Igreja está longe ou próximo do espaço que seus herdeiros dão atualmente às filhas de Deus? Como são enxergados os gestos de Francisco? Será que essa é uma possibilidade de recuperar os espaços perdidos? Ou será que é uma maneira de ratificar que as mulheres nunca mais vão ter acesso a um espaço de poder? A chegada do Papa Francisco e seus gestos políticos criam novas perguntas sobre o futuro da Igreja. Qual é o plano que o sucessor de Pedro tem para as mulheres? Em referência às ordenações das donne, a Chiesa ha parlato e dice no. Lo ha detto Giovanni Paolo II, ma con una formulazione definitiva. Francisco, o bispo de Roma, teve um discurso muito ambivalente, em minha opinião. Porque, de um lado, ele promove ou, de repente, diz que talvez exista a possibilidade de ter diaconisas, de ordenar diaconisas dentro da Igreja Católica. Mas depois de alguns dias, ele cria uma comissão. E depois, ele diz que não. Será que Francisco está tentando equilibrar, por meio das suas expressões, o desejo das mulheres e a mensagem da Igreja de permanecer fiel à tradição? Francisco não é um revolucionário. Francisco é um reformador. Ele começa com uma mudança de atitude. Outro aspecto muito importante é que Francisco propõe uma maior sensibilidade para poder entender o homem e a mulher contemporâneos. O que significa essa nova sensibilidade? Significa que a Igreja pode perder essa atitude de condenar diante do assunto do papel da mulher que muitas vezes se sente ameaçada nesse universo masculino. Isso trouxe consequências. Os setores que levaram a Igreja a uma crise profunda, confrontaram Francisco. Essa é uma luta entre os setores que querem continuar com a Igreja, como se fosse um ator contracultural diante da modernidade, diante das mudanças do homem e da mulher contemporâneos. É pouco provável que as diaconisas voltem à Igreja Católica, porque o papel que as freiras, as religiosas e as madres superiores de um convento têm é mais importante que o papel que as diaconisas tinham e é muito mais interessante para elas. Para o Papa Francisco, desde o início do seu pontificado, era muito importante ressaltar que o papel da mulher era central dentro da Igreja Católica. A Virgem Maria é uma peça central dentro da religião cristã, dentro da religião católica. E ela era uma mulher. Ele ressalta
que a igreja é um nome feminino e é a e não é o igreja. Então, até esse ponto, chega a necessidade de ressaltar que a mulher tem um papel de protagonista, um papel fundamental dentro da igreja. Os gestos da sua santidade são claros? O seu posicionamento diante do sacerdócio feminino é definitivo? Ou será que ele está esperando o momento certo para reformular seu posicionamento? O que será que iria acontecer se uma mulher ocupasse o lugar da sua santidade no futuro? Eu não credo que Francesco possa abrir a strada al sacerdozio femminile, perché l'ho anche ribadito recentemente, c'è un documento di Giovanni Paolo II che dice no. Ele se referiu ao que João Paulo II disse sobre a porta estar fechada. Escuta aqui, que porta? Não há porta nenhuma. Ninguém tem essa chave, o que é isso? Mas ele é um homem muito inteligente porque ele se protegeu no outro. Para mim, Francisco é admirável. Apesar de que ele tenha dito que não, porque isso foi o que o outro disse. Eu não me preocupo nada com isso, porque eu vivo o meu batismo. Mesmo que eu esteja excomungada, eu sinto que meu batismo não foi roubado de mim. Ninguém pode roubar ele ou tirar ele de mim. Francesco é o primeiro Papa que ha detto ufficialmente que le donne nella Chiesa devono andare in posti dove decidono ed esercitano autorità. Não necessariamente sendo sacerdotes ou sacerdotisas, não só assim, mas também em outros papéis fundamentais também dentro daquilo que a sociedade é, dentro daquilo que a família representa. Quando estávamos no avião e perguntamos ao Papa sobre o papel da mulher na igreja, ele disse que está analisando como dar mais presença à mulher. Ele não gosta que se deseje reduzir as mulheres ao sacerdócio, que se fale que para que as mulheres possam mandar na igreja, precisam ser sacerdotes. O sacerdócio é o lugar que as mulheres querem? Nesse ponto, as mulheres de fé e o posicionamento do Papa concordam? Eu acho que não precisamos de hierarquias. Nós precisamos ter o reconhecimento dos cargos de liderança em igualdade, mas não em hierarquias. Portanto, eu não ficaria feliz se as mulheres pudessem se ordenar no esquema patriarcal e hierárquico que já existe, porque isso seria reproduzir o mesmo sistema. Nós queremos mostrar o ritual feminino, a imagem de Deus feminina, sua ternura, seu amor, seu carinho, essa proteção entre todas as pessoas, a comunidade. Nós precisamos transformar as formas de exercer o sacerdócio, o diaconato, o episcopado, de uma forma mais holística, de uma forma de serviço, como era o estilo de Jesus de Nazaré, para que, desse jeito, possamos transformar a hierarquia e o patriarcado. Porque se não fosse assim, nós teríamos um acesso ingênuo à liderança da igreja. E assim, no ponto em que estamos, nós mulheres não podemos permitir isso. A mulher pode mandar na igreja sem precisar viver o celibato, sem precisar estudar 6 anos de teologia, ou se ordenar sacerdote, ou morar sozinha numa casa no meio da montanha. O papel das mulheres não é de entrar no clero. Este não é o papel das mulheres. O papel delas é de pedir que elas vivam como mulheres, que elas decidam como mulheres em todas as áreas da realidade, a 360 graus. Eu acho que Francisco não foi muito claro. Agora, em outros assuntos, ele foi mais contundente. O que me surpreende é que entrem na agenda do Papa e na agenda da Igreja Católica a diversidade sexual e também entre a ecologia. Mas não entra nessa agenda o assunto da mulher na igreja. La donna nella Chiesa è più importante che i vescovi, che i preti. Come? È questo che dobbiamo cercare di esplicitare meglio, questa, perché credo che manca un'esplicitazione teologica. Jesus chegou ao mundo com uma mensagem revolucionária: construir uma igreja para aqueles que mais precisavam.
Tinha muita opressão, muita injustiça. Ele escolheu 12 apóstolos que predicaram sua palavra e que atraíram fiéis no projeto do Filho de Deus. Pessoas do povo, homens comuns. Dedicava-se a roubar dinheiro dos seus companheiros judeus para dar aos romanos. O primeiro sucessor do fundador foi um homem que traiu. Séculos mais tarde, a Igreja Católica atravessou uma enorme crise de fé. Credo que Jesus e gli apostoli, se vedessero la Chiesa Cattolica cosa è diventata oggi, avrebbero una sensazione di stupore, di spaesamento. Os crentes questionavam sua aproximação ao poder político e econômico e também a falta do apostolado. A mensagem de humildade não foi levada a um nível institucional. A voz de Jesus se perdeu. A grande maioria dos fiéis são pobres e vivem na pobreza. O que aconteceu com aqueles movimentos que tentaram recuperar os princípios de Jesus? Falar sobre os pobres, sobre os oprimidos. Ele foi a montanha, foi a guerrilha, ele foi guerrilheiro. A igreja teve um papel determinante nas torturas, assassinatos e na morte de militantes católicos que a incomodavam. Será que o Papa Francisco vai poder recuperar o espírito dos princípios de Jesus? Será que vai conseguir fazer com que os fiéis voltem a acreditar na igreja? Segundo os estudiosos, nos últimos tempos, muitos fiéis abandonaram a igreja. Qual foi o motivo desse afastamento? Que críticas se fazem sobre a fé dela? Através da sua história, o catolicismo atravessou muitas crises que provocaram conflitos profundos no interior da igreja. No México, os fiéis diminuíram de forma dramática, que vai muito além do que as estatísticas falam. O Brasil é o caso mais importante. Nos anos 80 do século passado, ainda tinha quase que 90% de católicos. E hoje se fala que tem 59%. Houve uma queda impressionante. A América Latina é uma região que tem uma enorme polarização. Tem setores muito ricos, muito ocidentalizados, muito insensíveis diante dos grandes problemas sociais e tem uma grande massa empobrecida. Tante come quello delle migrazioni è molto presente nel sottolineare le crescenti disuguaglianze sociali nel mondo. Oggi l'1% della popolazione del mondo possiede quanto il restante 99%. Um dos aspectos centrais e que se pede à igreja é a dimensão social. Isto é, a ajuda aos pobres, ajuda aos marginais, os direitos humanos, o assunto dos migrantes, o assunto dos velhos, dos jovens, das crianças, do trabalho. Segundo alguns especialistas, Jesus manteve um princípio fundamental: criar uma igreja para os homens e mulheres mais desprotegidos. Mas quem eram seus discípulos? Quem enxergou neles o Filho de Deus? Eles eram especiais? Parlare degli apostoli è una cosa semplice, ma complicata ancora. Le uniche notizie che abbiamo degli apostoli sono nei Vangeli. Tutto quello che si racconta della loro morte, della loro vita, è legato alla tradizione e normalmente alle leggende. Se a gente prestar atenção na chamada do Senhor a cada um deles, vamos perceber que eles eram pessoas do povo, homens comuns. Pertenciam a diferentes partes daquilo que era a sociedade judaica daquela época. Ele escolhe primeiro como uma espécie de alunos, discípulos, seguidores. Erano uomini del primo secolo dopo Cristo, palestinesi, giudei, di professione pescatori. Será que Jesus os escolheu porque eles eram um exemplo a ser seguido? Esses escolhidos eram especiais porque muitas vezes eram considerados pecadores. No caso de Mateus, ele era um coletor de impostos. Ele era visto como uma pessoa de índole má, uma pessoa que se dedicava a roubar dinheiro dos seus companheiros judeus para dar aos romanos.
Pedro traiu 3 vezes a Jesus. E no Evangelho se narra isso. É uma loucura da perspectiva de uma instituição contar que o primeiro sucessor do fundador era um homem que traiu. Existem outros casos, por exemplo, o apóstolo Tiago, o padroeiro da Espanha. Ele também era um homem de temperamento muito forte, até ficou conhecido como Filho do Trovão. E é exatamente por esse temperamento que muitos falavam que ele era muito forte. Jesus levou sua mensagem a todos os homens e mulheres de fé. Por que esses homens escolheram seguir Jesus? Os apóstolos eram pessoas como nós, que encontraram a Jesus e se apaixonaram. Mas eram homens como nós. Eles não eram super-heróis ou alguma coisa do tipo. Eles tinham fraquezas como nós. Por que os discípulos de Jesus decidiram seguir o Filho de Deus? Por que aceitaram pregar a palavra de Deus? Gli apostoli seguirono Gesù perché Gesù, anche lui era ebreo, che è molto religioso, educato nella tradizione dei padri e nella religione giudaica, però il suo messaggio fu così dirompente che ebbe un seguito abbastanza che sconvolse parecchio l'ambiente dell'epoca perché fu di fatto rivoluzionario. La lotta di Gesù fu contro tutta una struttura que era opressora, porque lá existiam escravos, pessoas sem emprego também, ou pessoas que cobravam os impostos e que não pagavam todos os impostos. Jesus era contra isso, contra a acumulação. Essa foi sua luta. A relação dos governadores romanos com os habitantes de Judeia teve altos e baixos. Foi uma relação de desconfiança mútua. Durante essa época, os judeus se rebelaram muitas vezes contra os romanos, e os romanos acabavam com essas rebeliões com mão firme. Houve muitos mortos. Muitos foram crucificados. Era o que os romanos costumavam fazer. Se quisermos abstrair, tentar encontrar uma mensagem entre todas as coisas que se falam que Jesus disse, Jesus parece um inconformado, um homem que está contra a dominação romana, mas acima de tudo contra determinadas injustiças que atualmente podemos ver, que podemos ver no âmbito social. Como foi a aceitação dos estudiosos da época da mensagem crítica de Jesus? Como agiram diante dos seus ideais revolucionários? A mensagem de Jesus acabou criando tensão em círculos sacerdotais, já que muitos dos seus ataques eram dirigidos precisamente às práticas que, segundo Jesus, tinham desvirtuado o espírito do tempo. Ele criticava fortemente a administração da sua época e o que ele disse? Vocês não fazem o que vocês falam. E eu tenho que escutar pessoas falando que bonito teria sido viver na época de Jesus e dos primeiros apóstolos. Eu sempre pergunto, você teria optado por Jesus? As pregações de Jesus chocaram muito na antiguidade. Por isso pode-se dizer que eram perseguidas. Também porque Jesus usava sempre o paradoxo. Ele foi um homem, por isso falava coisas que nos interessavam, coisas que entendíamos. Mas ao mesmo tempo a solução que Jesus oferece é a solução divina. Então tem que chocar, porque se não chocar, pode-se dizer que não cumpre com a missão. Os textos bíblicos revelaram que a morte de Jesus desconcertou os apóstolos, porque eles ficaram se perguntando qual tinha sido o sentido da sua missão. Thank you.
Quando um grupo perde seu líder, esse grupo pode se desintegrar ou pode continuar. Geralmente, quando um líder é um bom dirigente, consegue seguidores. Na verdade, nos evangelhos, se diz que Jesus tinha 120 seguidores, 72 discípulos, dos quais capacitou 12 para enviar à frente. Enviar à frente em grego significa apostólio, após mensagem. Distelo, enviar, mandar. Gli apostoli seguirono Gesù per tutta la Palestina dell'epoca. Gesù sceglieva i piccoli villaggi che erano più abbandonati. Qual foi a mensagem que eles levaram aos povoados da antiguidade? O apostolado da igreja coincidiu com sua mensagem e com os princípios da sua evangelização? Um dos assuntos mais controversos quando se faz uma análise histórica ou crítica da igreja é até que ponto a instituição chamada de igreja levou uma mensagem cristã, vamos assim dizer, de amor ao próximo, e até que ponto se afastou dessa mensagem. Gran parte de quelli che pensano alla Chiesa fanno questo confronto tra ciò che la Chiesa è di fatto e ciò che sta alla sua origine, per esempio la predicazione di Gesù. E questo costituisce uno dei termini fondamentali del problema. Se estivessem aqui, tanto Cristo quanto os apóstolos, iriam pensar que a fé que se vive atualmente foi entendida de uma forma equivocada. E, infelizmente, cada pessoa faz suas próprias interpretações das palavras que estão retratadas na Bíblia, tanto de Cristo quanto dos apóstolos. Credo que Jesus e gli apostoli, se vedessero la Chiesa Cattolica cosa è diventata oggi, avrebbero una sensazione di stupore, di spaesamento. No ano de 2013, o cardeal sul-americano Jorge Bergoglio assumiu a cátedra de São Pedro. E numa das suas primeiras homilias, ele falou o seu desejo: eu gostaria de uma igreja pobre para os pobres. Será que foi uma coincidência ou se tratava de uma tentativa da igreja de recuperar a mensagem que veio das origens e de atrair mais membros? A chegada de Francisco ao pontificado foi uma surpresa, não é? O primeiro papa latino-americano jesuíta. Ele chegou, eu acho, como um produto da profunda crise que a Igreja Católica está sofrendo. Na sua primeira homilia, pronunciou a frase que se tornou a frase central do seu pontificado: uma igreja pobre para os pobres. Não quero príncipes na igreja. Ele fez uma crítica a todos no clero que se sentem superiores e vivem como príncipes. Não é verdade? Enquanto que a grande maioria dos fiéis são pobres e vivem na pobreza. Esse princípio do apostolado de Francisco, aproximar a igreja daqueles que mais precisam, também foi o conceito-chave para a teologia da libertação. Um movimento religioso que, no século XX, atraiu adeptos e inimigos. Mas por que um setor da igreja o considerou perigoso? Quais foram os vínculos com a guerrilha? Existiram padres armados? Por que alguns membros do Vaticano queriam o final imediato desse movimento? Muitos dos colaboradores do Papa asseguram que seu labor está orientado aos mais pobres na busca por uma igreja inclusiva e afastada do poder e da riqueza. A igreja apoia e eu me lembro quando Bergoglio era nosso bispo em Buenos Aires. E quando ninguém reparava nas favelas, o governo não reparava nas favelas, a sociedade não reparava nas favelas. A única pessoa que dava apoio para que os projetos fossem realizados era o nosso bispo de Buenos Aires. Para muitos especialistas, essa perspectiva do Papa Francisco é a herança de um movimento revolucionário que convocou aqueles que procuravam uma forma nova de serem apóstolos, a teologia da libertação. A teologia da libertação é um movimento que acontece sobretudo na América Latina, depois de um acontecimento importante e separativo na igreja, que foi o Concílio do Vaticano II.
que começa com João 23 em 1962 e que continua com Paulo VI, e que vai ter uma ratificação muito forte em Medellín, na Conferência de Medellín, que foi na América Latina. E foi onde se trataram os problemas próprios da América Latina. Eu estive desde o começo, quando foi menosprezada a reunião de Medellín, quando todos os bispos da América Latina vieram. E vivemos muito intensamente o que aconteceu, que foi falar com os pobres, com os oprimidos e assuntos que nunca tinham sido considerados na igreja. Segundo os defensores deste movimento, o objetivo principal era o de recuperar o trabalho apostólico dos seus sacerdotes. Era o de fazer aquilo que Jesus transmitiu. Il pensiero dell'America Latina si basa su un principio fondamentale che è il concetto di chiesa come popolo di Dio. E non mentre la teologia tradizionale identificava la chiesa con la gerarchia, mentre la teologia della liberazione riporta tutto al principio evangelico, e cioè che la gerarchia è dentro la Chiesa, non sopra la Chiesa, non accanto alla Chiesa, non sotto. E i vescovi non sono la Chiesa. Quando parla un vescovo, non è la Chiesa che parla, ma è un vescovo che esprime il suo pensiero, magari in comunione con tutti gli altri vescovi. La teologia dice: accompagniamo primeiro os pobres para levar a eles uma mensagem de cura, de libertação, que fala que todos somos irmãos. Algo simples como isto: se somos todos irmãos e irmãs, não pode haver explorados nem exploradores. Não é possível que tenha pessoas ricas e pobres. Esta é a pergunta que percorre a história do cristianismo. Mas como? Jesus não era pobre? O que significa estar com os pobres? Esse caminho se estende por todo o território da América Latina e tenta focar no nosso momento atual. Porque o reino dos céus não é algo que esteja longe, é algo que está aqui, aqui e agora. E também foca nas condições estruturais. E muitas vezes as pessoas que vivem e sofrem as angústias, a injustiça social, a fome, a violência, exigem respostas concretas por parte do Evangelho. Segundo os testemunhos daquela época, o trabalho apostólico dos sacerdotes, sua mensagem e seu trabalho social foram bem recebidos pelos fiéis. Essa teologia foi muitas vezes vinculada com movimentos e com uma teoria e metodologia marxistas. A Igreja Católica, ou catolicismo no geral, vinha de uma tradição anticomunista, mas também da convivência com os poderosos. Nos seminários se falava muito sobre jovens inquietos que liam o marxismo, que tinham essa perspectiva latino-americana do marxismo, não é? Não é uma perspectiva soviética, uma perspectiva ortodoxa do marxismo europeu. É um marxismo adaptado às circunstâncias latino-americanas, reconhecendo algumas coisas positivas e, claro, criticando no marxismo o ateísmo e o materialismo. Mas por que essa tarefa pelo bem comum foi considerada uma ameaça por alguns setores da própria Igreja Católica? Essa perspectiva inclusiva teria gerado discórdias e enfrentamentos na congregação eclesiástica? Karl Marx, certo, parlerebbe di Dio come di una creazione umana per scopi consolatori. Lui parlava della religione come oppio del popolo. Il marxismo era diventato anche il principio di una costruzione statale, quella sovietica, dove si predicava ufficialmente l'ateismo e si perseguitavano le chiese, quindi si perseguitava anche la Chiesa cristiana, la Chiesa cattolica. Sem sombra de dúvidas, o comunismo tem a mesma afinidade eletiva que o cristianismo. Eu explico. O cristianismo quer a liberdade do seu crente, do oprimido, do pobre. Promete o reino dos céus. O comunismo é assim com o trabalhador. Também a diferença é que o comunismo promete isso aqui e agora com a revolução. Não tem pessoa mais cristã que um comunista, mesmo que se negue isso.
Come cattolico io mi sono sempre sentito spinto a diventare comunista nel senso letterale della parola, cioè a volere una società senza classi, senza sfruttamento, senza oppressione, eccetera. Aquilo que causa tensão no cristianismo é o ideal de pobreza contra as riquezas. O que acontece é que o ideal de pobreza também não é tão simples de encontrar. Não é fácil encontrar um ideal de pobreza. Não podemos pensar em Jesus como um revolucionário que veio implantar o comunismo na antiguidade. É assim, sim, Jesus teve um ideal de igualdade maior, mas ele também teve seus limites. Ele disse a César o que é de César e a Deus o que é de Deus. Ele também respeitava hierarquias. Por que uma ideologia que, para muitas pessoas, se aproximava da mensagem de Jesus e dos seus apóstolos provocava tanta resistência? Segundo seguidores da teologia da libertação, a mensagem devia respeitar a identidade dos destinatários. Por isso, era fundamental falar a língua de cada lugar que eles visitavam, da mesma forma que os apóstolos fizeram. Um dos lugares onde esse foco religioso ficou claro foi no México, no estado de Chiapas, através do trabalho do bispo Samuel Ruiz. Foi o bispo de Chiapas que ficou conhecido durante muitos anos pela defesa dos direitos dos indígenas. Ele não era apreciado pela alta hierarquia eclesiástica do México. Ele contou como se converteu. Um dia ele foi fazer uma visita pastoral que os bispos fazem. E então um indígena se aproximou dele e pediu para ele não voltar mais. E ele, surpreso, perguntou o motivo, por que ele não deveria voltar. E o indígena lhe disse que o fazendeiro pediu o dobro do dinheiro para que pudessem atender o bispo. E eles explicaram que já tinham que pagar muito dinheiro ao fazendeiro. E com o bispo lá, eles tinham que pagar mais. Então era melhor que ele não voltasse. Nesse momento, Samuel Ruiz começou a tentar entender e percebeu que os indígenas estavam sujeitos a condições de exploração. Ele aprendeu a língua dos indígenas, ficou do lado dos indígenas e desenvolveu uma versão da teoria da libertação, que é a teoria indígena, que faz parte daquilo que se explica no Concílio Vaticano II. Ele explica que o evangelho tem que se inculcar na cultura do povo com o qual vai se trabalhar. Na sua visita ao México, o Papa Francisco esteve em Chiapas e visitou o túmulo de Samuel Ruiz. E allora ho sentito che dovevo venire qui oggi a pregare. Qual foi a repercussão desse gesto papal? Isso, de alguma forma, foi uma crítica à hierarquia mexicana e aos setores importantes da hierarquia, não é? Que deixaram de lado o modelo pastoral como aquele que praticava o Samuel Ruiz. Mais do que as ideias compartilhadas, será que os sacerdotes da teologia coincidiam nos seus pontos de vista sobre qual era a melhor forma de realizar o trabalho evangelizador? Por que alguns teólogos acreditam que os sacerdotes da teologia da libertação não concordavam entre eles? Será que existiram posturas irreconciliáveis que chegaram a colocar em risco a vida dos seus membros? Nesse último século, a Igreja passou por uma grande crise interna, que causou a partida de uma enorme quantidade de crentes, já que eles queriam uma maior coerência entre o que se dizia e o que se fazia na instituição. Ao longo de toda a história, existiram homens, mulheres, laicos, freiras e sacerdotes que realmente acreditaram na mensagem e que a realizaram. Mas, do meu ponto de vista, essa não foi a mensagem da Igreja institucionalizada. Na Colômbia, surgiu a figura de Camilo Torres, um sacerdote que despertou posturas opostas nos diferentes influentes da Igreja por causa do seu trabalho apostólico. Camilo Torres foi um padre que estudou sociologia. E, obviamente, ele percebeu a injustiça que seu país estava vivendo e ele queria mudar isso. Ele percebeu que ele era o instrumento da mudança, praticou alguns modelos de cooperativismo, em especial aquele que conhecemos como ação comunal.
mas parecia que seus superiores não o olhavam com bons olhos. Como se Cristo não tivesse se comprometido com a causa social. Que paradoxo. E aos poucos ele percebeu que não tinha alternativa. Ele foi à montanha, foi à guerrilha, ele foi um guerrilheiro. Ele era um padre guerrilheiro, um padre que optou pelas armas. Para ele, essa seria uma forma de exercer o evangelho. E isso foi, bom, um elemento muito brusco e muito forte para o resto daquilo que nós podemos chamar de esquerda na igreja, na América Latina. A violência a favor da justiça social foi, desde o ponto de vista de vários crentes, uma contradição. Diversos padres da Teologia da Libertação se pronunciaram sobre esse assunto. Entre eles, o sacerdote argentino Carlos Mujica. No ano de 67 ou 68, apareceu com muita força o nome de um padre que já estava comprometido com os movimentos sociais, com os padres operários. Ele é Carlos Mujica. Ele tinha um vínculo muito interessante com alguns jovens do Colégio Nacional de Buenos Aires e foi assim que ele ficou conhecido, entre os grupos de jovens que estavam saindo da tradição da Ação Católica e que se dirigiam a uma vocação mais revolucionária. Inclusive, esses jovens, influenciados por Mujica e pelo ambiente que existia na América Latina, fundaram o grupo ativista Camilo Torres, que se trata de um grupo de leituras e de ação social. Qual era o posicionamento de Carlos Mujica diante do uso de armas? Será que ele considerava que a violência era válida na hora de tornar realidade um projeto religioso? Quero pedir perdão, porque eu me sinto responsável por esta onda de violência que hoje existe em nossa pátria. Por minha covardia, por minha indiferença, por minha falta de comprometimento, porque eu não soube seguir você, Jesus Cristo, que veio ao mundo não para ser servido, mas para servir. Tinha um programa famoso dos anos 70 a qual Mujica foi convidado. Lá ele falou sobre a violência. Ele definiu que era violência institucional. Violência é aquilo que meus irmãos da favela sofrem todos os dias. Eles não têm trabalho, eles não têm onde morar, eles não arranjam trabalho porque moram na favela. Essa é a violência cotidiana. Mujica também falou dessa violência nesse programa. Eu não concordo em tirar a vida de outro cristão, ele também disse. Eu entendo perfeitamente as pessoas que dão a sua vida por outras. No ano de 1968, Mujica viajou a Paris, na época do Maio Francês. Lá, ele entrou em contato com os padres operários e, quando voltou, ele começou o movimento de sacerdotes para o Terceiro Mundo. Seu trabalho foi feito nas favelas mais pobres. Isso deu origem aos padres das favelas. Eu acho que devemos ajudá-los a ajudar. Seu apostolado foi silenciado com seu assassinato. Ele sobrevive naqueles padres operários, nos padres das favelas que estão retomando muito a ideia de Mujica. Aqueles que estão nas favelas, que estão nos assentamentos, aqueles que vivem com as pessoas pobres. Eles são muito importantes e são muitos na Argentina. Desde Carlos Mujica e seus companheiros até a atualidade, nós padres vivemos nas favelas e organizamos uma vida junto às pessoas da igreja. Por isso nós insistimos, eu que faço parte da equipe de pastoral dos sacerdotes nas favelas mais pobres, nós insistimos que... Para mim, Mujica é... ele é a figura mais emblemática. É também nosso guia espiritual e nosso mártir. Desde que chegamos no seminário, sentimos que ele é nosso exemplo. E eu quero ressaltar muitas coisas. Para mim, Mujica teve uma grande paixão pela igreja. E também teve muita paixão pelo momento no qual ele teve que viver. Para mim, esses são dois valores que um padre tem que ter. Qual foi o destino dos outros líderes da Teologia da Libertação? Quero falar de um caso concreto de uma amiga teóloga do Brasil, Ivone Gebara. O Vaticano a repreendeu por ela ter anunciado a Teologia da Libertação. Silenciaram ela. Não a deixaram falar durante 2 anos. Não a deixaram falar em público. Nem dar conferências, nem escrever nada. Para os estudiosos dessa doutrina, a pressão da igreja tradicional pôs em xeque esse movimento. Será que foi isso que determinou sua completa desaparição? A Teologia da Libertação não pôde continuar porque foi enormemente reprimida. Em primeiro lugar, porque representava um perigo para os poderes. A igreja é um poder e teve um papel determinante na repressão, na perseguição,
tortura, assassinato e morte de militantes católicos que a incomodavam. Tem grupos dentro da Igreja Católica que não aceitam a teologia da libertação porque ela gera outro tipo de estrutura. Uma estrutura que se foca mais nas comunidades, uma estrutura onde vão se escutar as vozes dos pobres e também das mulheres. O cardeal Ratzinger, que foi um grande conselheiro do Papa Wojtyla, João Paulo II, e que se encarregou da Congregação para a Doutrina da Fé, que é o novo nome da Inquisição. Ele começou a desmontar aos poucos a teologia da libertação. Em Roma, conseguiram encontrar a melhor forma de desmontar a teoria da libertação, porque ela não era conveniente para o Vaticano. Então, eles nomearam bispos todos esses padres teólogos da libertação. A melhor forma de silenciá-los era dando a eles uma mitra. Para os fiéis, praticantes e sacerdotes da Igreja, era obrigatório mudar a realidade dos mais desprotegidos. Será que os fiéis acreditam em palavras que Jesus nunca disse? Até que ponto os textos bíblicos foram alterados? Qual é a verdadeira intenção dessas mudanças? Qual é a verdadeira palavra de Deus? Segundo estudiosos da Bíblia, os textos originais teriam sido modificados com o passar dos séculos. Então, qual foi a verdadeira mensagem apostólica que foi dita aos discípulos do Filho de Deus? Era uma mensagem de inconformidade, resultado de um presente que era como nosso presente incômodo. E foi lá que levaram a mensagem que falavam que era de Jesus. Os textos foram escritos por discípulos diretos ou por pessoas que não conheceram a Jesus. Foram tradições orais. Temos que lembrar que os textos foram posteriormente editados. Algumas pessoas agregaram mais coisas. Isso explica as contradições e as divergências entre os diversos textos. Se eu olhar o Jesus de Lucas e o Jesus de Marcos, eu vou ver que eles são muito diferentes. Em Lucas, Jesus está tranquilo quando vão buscar ele e pensa que esse é seu destino. Ele fica tranquilo e ele é um homem impassível, forte. Ele é o Filho de Deus, ele não tem medo. Mas nos Evangelhos de Marcos, Jesus está assustado. Ele pede para seu pai que o ajude. A Igreja Católica sabe disso. Por isso, sempre que vai se ler um evangelho, a liturgia fala: esse é o evangelho segundo São Marcos. Segundo São Lucas. Por quê? A Igreja sabe. Por isso é que a fé da Igreja Católica é apostólica. Porque acredita no que falaram os apóstolos. Não tanto no que Jesus disse. Já que essa mensagem chegou por meio da interpretação dos apóstolos, e são os discípulos dos apóstolos que começaram a escrever esses textos. Nem sequer foram os apóstolos. Nós, os historiadores, dependemos de textos. E os textos foram copiados várias vezes. Os textos originais dos evangelhos foram escritos em aramaico. E os textos que nós temos estão em grego. E os primeiros textos que temos são do século IV do Codex Sinaiticus. Então a voz de Jesus se perdeu. Atualmente isso é um problema, porque consolidar a religião numa voz perdida é algo complicado. Quem interveio na redação dos textos bíblicos? Como foi que os estudiosos da Bíblia explicaram as modificações e as contradições que estão no livro sagrado? Como se conseguiu chegar a um texto comum? Qual foi o motivo? Constantino imaginava o cristianismo unificado, uma só fé. Quando ele emerge, se percebe que em cada região os cristãos pensavam que o cristianismo era diferente. Não há um cristianismo, há muitos cristianismos. Por isso, Constantino se vê obrigado a chamar a um concílio, o primeiro concílio de Niceia, para falar com os bispos e pedir a eles que cheguem a um acordo, porque precisavam de uma fé para o império. E era necessário decidir como era Deus, se Jesus era igual a Deus, se ele foi criado, se ele foi gerado. E tudo isso pode parecer para nós historiadores
algo excessivo. Mas naquela época se tratava de uma questão política, porque aquele que tem a fé certa é aquele que administra a igreja, que administra os dízimos, que administra o vínculo, é o interlocutor privilegiado. Na primeira geração, depois de Jesus, já existia uma diferença de interpretação da mensagem. E tinham muitos textos, assim como muitas pessoas interpretando eles. Por esse motivo, 4 séculos depois, no ano 325, no Concílio de Niceia, se faz uma depuração de 72 evangelhos. E no século IV se discutem destes 72, quais seriam revelados e quais não. E por critério dos bispos da época e por ordem de Constantino, eles escolheram só 4. Os evangelhos que foram descartados ficaram conhecidos como evangelhos apócrifos. Para muitas pessoas, os textos descartados são considerados evangelhos proibidos. Os evangelhos apócrifos não são evangelhos proibidos. São evangelhos que não foram utilizados porque acredita-se que aquilo que eles falam já está dito em outros evangelhos. Os evangelhos apócrifos são stati exclusos do cânone por l'eccesso di divino que c'è in essi, porque abbondano di miracolismo e miracoli banali. Gesù che, per esempio, ad un bambino che gli fa un dispetto, lo fa morire, poi la Madonna lo sgrida e lui lo risuscita. Era il sistema delle favole dell'epoca, insomma. Sono stati esclusi e sono stati accettati i 4 Vangeli più antichi e più sobri. Todos os textos que conhecemos, os evangelhos, os atos, as cartas de São Paulo, estão construindo uma identidade, estão construindo uma religião. Eles não vão falar o que atualmente consideramos a verdade. Não são historiadores, não são antropólogos, são guardiões da fé. Qual é o trabalho apostólico das pessoas da igreja? Qual é a mensagem que eles transmitem aos crentes? Quais são as possibilidades reais que Francisco tem de conseguir realizar sua missão? Será que o Papa Francisco vai conseguir recuperar os fiéis que abandonaram a igreja? Ou sua missão está condenada ao fracasso? O trabalho apostólico é, para os estudiosos, um dos princípios da fé. Recuperar a ação apostólica e ficar perto dos mais pobres é um dos princípios que o Papa Francisco considerou como um eixo do seu papado. Transmitir, levar a mensagem àqueles que mais precisam, é um fundamento-chave do catolicismo. Qual é o posicionamento de Francisco diante das ações da sua igreja? A medida da grandeza de uma sociedade é dada pelo modo como esta trata os mais necessitados, que não tem outra coisa senão sua pobreza. Aonde a igreja vai em termos apostólicos, evangelizadores? Acho que estamos numa etapa muito interessante para criar um maior pertencimento à igreja, à comunidade, um maior comprometimento, como nos pede o Papa Francisco, com aqueles que são mais pobres e com essas pessoas que vivem, como eu costumo dizer, fazendo jejum forçado porque não têm condições de ter uma casa, um trabalho. Francesco é o primo Papa del mondo globale. Não é nato em um villaggio bavarese, em um villaggio polacco. Não é cresciuto em uma piccola città italiana. Viene da una megalopoli di milioni di abitanti come Buenos Aires, in cui ci sono tutte le situazioni sociali, in cui sono presenti tutte le religioni. Sembra che i miei fratelli cardinali sono andati